Porra, até aqui vocês me enchem o saco, hein, cara? É na minha casa, é na minha vida. Felizmente, aqui eu sou a coisa que eu mais gosto. Eu sou a bala que não mente. A bala que não mente, né, Bonnie? Estravasa! libera a bala, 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 bala e nunca mente. Uh, rebola da bala. Esse cara Abalou, é impossível. Avalou, avalou e a bala não mente. Não dá, cara. <laughs> não dá, irmão. Porra, porra. Não é não, Yuri? Estourou o microfone de novo. Porra, mas tudo Ai. em cima de mim, né, irmão? O que, que tu quer, Yuri? Tudo bem? <coughs> e aí, pessoal? O que vocês contam aí? Certo? Tudo bem com e vocês? O que vocês mandam aí? Né? Esse é o programa que a gente faz um pix show, né? Porque o convidado faltou. É, então, o que aconteceu foi o seguinte: eu vou contar para todos vocês, porque as pessoas estão passando muita fake news na internet a gente é meio contra a fake news, cara. A gente chamou. Os irmãos Belli para vir aqui hoje. Bruno Belli e Alessandro Belli. Um é comediante, outro é músico. E aí o que aconteceu? Um deles <laughs> teve que fazer show. O músico. O... Ou Não, comediante. Comediante. E aí o músico tem vergonha de vir e e sozinho. E aí o músico ficou meio com vergonha de vir sozinho. E a gente falou: beleza, a gente remarca vocês dois juntos. É basicamente isso que aconteceu, e daí a gente trouxe o Pix Show pra hoje. Quinta-feira vai ser um convidado surpresa até pra gente, porque a gente não faz a mínima ideia de quem será. Quinta-feira não é. vai ser os caras. Não, que faltava, o, que não vieram hoje. O Alessandro tá em outro estado até sábado. Então, você nem, nem você sabe quem vai não. ser. Não. Podia ser alguém familiar pra gente, né? É, meu sonho não acho que tá na hora de de repente botar o Edson como terceiro elemento aqui desse programa talvez não por que não o você eu viu com batata divi... tu viu com batata entrou ah. no naquele do, do Petri né sim Você dividir tá o seu fixo, eu... Né? eu não vou dividir o meu dinheiro você ah o seu, é eu o dinheiro mas a não precisa pagar ele pô só chama ele eu fala que, que vai pagar que... depois pô é. <laughs> acho é. que não funciona muitas assim. ah cara a gente está ganhando dinheiro a gente vai chamar um cara para não ganhar dinheiro porque ele tá apostando, né? A gente tá fazendo um favor. A gente não podia, podia não chamar é. ele também. A é. gente, porque a gente gosta dele, justamente quer é que ele cresça aqui, que a gente vai chamar ele. Né? Sei. E aí, dependendo se a parada der certo, ele ganha algum dinheiro ou não. Ele, é. não. Eu acho que você... ele já ganha no outro. Assim, eu adoro o Edson, ele é um grande homem, mas acho que seria um problema com alguns convidados também. Você não acha? Não, não com convidados, só no pique show mesmo. Ah, e daí qual que é a Ele va vai vir morar aqui, né? Qual, qual, qual que é a vantagem das pessoas que assinam bem o Rex, que tem o, o Pix Show que é só com ele todo mês? A gente inventa alguma coisa com ele, que tipo seja que... diferente. Acho que ele falando sozinho seria legal lá, né? É, o Rex Show. Não, isso tudo bem, mas... isso. Então, isso. Isso seria uma coisa pro Rex Show. É. No, no, no minuto que ele, no, quando eu, a partir do momento que ele vier morar aqui, eu acho que vai ficar mais. Não, né? eu sou super a favor de a gente passa. fazer coisas com o Edson, para o Ben a gente fazer um programa só para ele, umas coisas. Mas tem que pensar bem essas coisas, porque parece que é de qualquer jeito, mas não é, né? Mas... Não, não é questão de ser de qualquer jeito, é questão de que a gente já. Como é que é? A gente já falou muito aqui, né? Não sei. É, eu gosto da ideia, eu gosto da gente Eu gosto, da, agenda, eu gosto de, da ele Como é que é? Ele consegue, às vezes. É... Como é que é? Transformar o um ambiente, né? Positivamente ou negativamente. Ah, né? é. Sei lá, e ele é amigo seu também agora, né? Eu e é gosto, meu eu gosto da ideia, mas vamos pensar. Ele nisso é um cara que ele. fala bastante, né? Então vamos nunca pensar. vai ter um. Porque eu acho que assim, também. Nunca vai ter um momento. O Edson é uma coisa que é legal. Em doses homeopáticas. É não, isso? assim, no, porque assim, se a gente deixar ele sempre no Pix Show, vai virar igual é o X-Show. As coisas sempre ficam girando meio em torno do, das dele. maluquices dele ali. Mas não tá precisa, aliás. é porque a gente sempre fica meio querendo tornar ele meio que o centro da coisa. Mas ele pode só conversar com é, a gente, na normal. Vamos pensar, nisso igual a gente tudo. conversa aqui. Mas assim, eu, eu tá super nos meus planos colocar o Edson no Bem Revest de uma maneira significativa. Aí. Talvez um programa dele, alguma coisa aí. Vai ser bom ele vir pra cá. É, seria legal mesmo. Saudade até desse cara chato. É. Desse tá bom. fucking bastard. Esse é o Pix Show o programa onde vocês fazem um Pix, a gente faz um show. É, mas não tem muito show mais, não, galera, tá? E vocês notaram alguma coisa de estranha, de diferente aqui em mim, no é, cenário? Fora, é. Fora as nossas roupas habituais, alguma coisa no cenário, certo? Eu não, não notei não, ainda. ainda cara. É. Alguma coisa a Jess falou dia? pra falar isso, mas eu não notei porque eu não tô conseguindo enxergar nada aqui. É. Eu talvez tenha notado, né? tem alguma coisa que não tinha antes ah. que tal você é dar a sua sugestão. Luz? Luz. É? Não sei. Não sei. Não sei. Eu vou ficar ignorante, como eu sou na maioria das coisas, vou ficar ah. nesse assunto também. Não sei, mas alguma coisa está diferente aqui, certo? Nesse cenário, e cabe a você aí de casa tentar decifrar o que, é, que pode ser eu essa eu não faço a mínima ideia realmente o que, eu, o, o, o que eu faço, uma ideia mais ou menos é que esse programa é patrocinado pela Insider Exato, galera! Galera, galera, galera! Alô, alô! Realengo e Redondezas, certo? Ah, um abraço para o pessoal de Realengo Valeu, que está um sempre assistindo o Benhor aqui. É isso mesmo. Você que assiste o Benhor, não importa de qual cidade seja, entendeu? Cidades selecionadas ou não, você, rapaz, deve a você mesmo, certo? Se vestir com a maravilhosa fábrica da Insider. Fábrica, eu quis dizer, né, de. Da Fabric. Fábrica. Fábrica, oh, certa oh. malha, certo, da Insider, no seu corpo, certo? Para você ficar aí bem em todos os aspectos possíveis da sua vida, inclusive tecnologicamente falando, inclusive no seu bem-estar pessoal e ambiental também, entendeu? Não só pessoal, mas o ambiente todo vai oh. florescer quando você vestir Insider e todo mundo que você conhece também botar uma Insider aí, entendeu? E todo mundo fica bem, porque você vai estar tá se vestindo com estilo e tecnologia, sim, meu amigo. Não só estilo, não. Tá cansado de ser. To... As pessoas têm que escolher: é só estilo, é estilo ou tecnologia? É, é. tecnologia é. ou é estilo? Coloca aquele óculos certo? do Google, ridículo, você fica ridículo, mas é. você tá tecnológico. Coloca aquele óculos da Apple, você tá ridículo, mas é tecnológico. É. Não Nem lançou o óculos. Aquele reloginho da Apple ridículo, mas é tecnológico. Não tem nada de qual nada co como como que você une a tecnologia com o estilo? Exatamente, aí é que você vai para insider para encontrar a sua resposta, porque é na roupa tecnologicamente fabricada pela insider que você vai encontrar estilo, tecnologia e bom gosto, tudo em um único produto, não precisa ser milhares e você não precisa fazer a escolha. De ter que ter ou tecnologia, certo? Ou, ou estilo, Uau. entendeu? Ou você tem aí, calma tecnologia. Calma aí, Bento, ah? você está me confundindo. Quando você fala tecnologia com estilo, o que, que você quer dizer? Eu quero dizer, rapaz, que na sua própria roupa você vai contar com tecnologia de ponto, o que isso quer dizer? Sua roupa não vai embolar com facilidade. Mentira. Verdade. Com... Não, mentira, é verdade? Não, é verdade. Isso é verdade? Isso é verdade. Ah, eu não acredito. <laughs> e também ela vai desembolar com muito mais facilidade Aí ainda. você já está inventando. Ainda, rapaz. Não. Isso é, também é verdade. Ah. E também, qual é a outra verdade? Não sei, suor? Suor, bem lembrado. Ela, não, ela, ela vai deixar o suor aí, ó. Você está inventando isso. Eu falei do suor. Evaporar tá falando... com muito mais facilidade. Qual que não, é a chance lembrado. de eu falar uma coisa aleatória e isso ser é a verdade? É, é verdade, mas acontece que você está... Você tá com conexão boa de pensamento, porque você acertou é. todas, mesmo não querendo, exatamente. Uau. E outra coisa também que acontece é. com essa blusa, rapaz, o é. que, que é a pior coisa que existe hoje em dia no mundo inteiro? Passar roupa, não é mesmo? Ah, tá. Não ia falar isso. <laughs> Mas é Eu ia falar o cantor João, não? Mas passar a roupa também tá perto disso. Eu vou te falar, é uma das piores coisas <laughs> do mundo. E com insider, você ah. vai precisar passar em sua roupa talvez duas vezes por ano. Se você tiver azar, porque se tiver sorte, não vai quase precisar passar nunca, rapaz. Uau. só abanar ela contra o vento e ela já tá pronta para você usar de novo, entendeu? Caramba, é muita tecnologia. Eu Não tava esperando tanta tecnologia assim. É por isso que se chama insider e não. Não tecnológico, qualquer outra marca idiota, entendeu? Uau. Use sempre a marca que você confia, a marca do melhor podcast. Calma Insider. aí, calma aí, calma aí. Jazz, é isso? É verdade mesmo que você está me falando aqui no ponto? É isso? A ah, Insider está com 15% de desconto para todo mundo que assiste o Ben merda. Você tem alma. que colocar o código Ben Your15, entra lá, insiderstore.com.br, bem-iur, e coloca Ben 15 para ter 12% de desconto, Bento? Tá? Não, não. Uau, 15% de Eu desconto. Eu não acredito, cara, é muito desconto em todas malhas, as peças todas da as Insider. Peças, peças, todas, peças, peças. todas as peças da Insider com 15% de desconto. É desconto até demais, na é, minha então opinião. Então peça, peça, peças, né? Uh -huh. Peça, peças, certo? <laughs> A Insider, ok? Boa, obrigado Insider por patrocinar mais um... Um episódio clássico do Ben-Hur. É, Ben-Hur, Pix Show. E cena. É. Já descobriu o que, que tem de estranho aqui nesse cenário? Eu não descobri, cara. Eu problema. só vou descobrir é quando eu tirar cenário. isso aqui. Eu não é, vou tirar isso descobrir o, que, eu descobri. o que, que tem de esquisito? O, que, que, tem de esquisito? o que, que tem de diferente aqui, que nunca tem nesse cenário, hein? Ah. Cabe a você mandar uma mensagem para aí e ah. tentar decifrar o que que mudou nesse cenário hoje, pessoal. Boa. Manda aí, a gente está esperando aqui. É, vamos ler tudo, hein? Certo? que mais, é, Vamos lá. demais mais? É, a gente tem o BenRex, que é nosso serviço de assinatura. Eu vou perguntar uma coisa aqui, e não me importa, cara. Galera, vocês iam gostar que a gente fizesse esse serviço direto no YouTube, que tem assinatura no YouTube, né, Tony? Ben YouTube? Exatamente. Tem, Se a gente tem. passasse o Benrex para o YouTube, vocês assinariam? A gente quer fazer. Eu vou falar a realidade aqui. E vocês vão construir isso com a gente ou não. A gente quer transformar o Benrex numa assinatura única. De 25 reais direto no YouTube. Oh my. A gente não sabe se a gente vai fazer isso. Por vamos, enquanto a gente vamos, vai. Vamos. Por enquanto a gente está mantendo ali no, no Sparkle, né? Mas talvez a gente faça isso. A gente vai. Faz, faz uma enquete aí, vai, Tony. Vamos ver isso aí. Mas por enquanto a o BRX que esse mês ainda vai ser lá. E o arco do Edson tá incrível esse mês, né, Mentor? O arco? É. Que que ele teve, Arco teve. dramático do Pincel Ai, e rapaz, do. Você não perde para esperar, cara. Hum. Se você unir então assistir os que estão no ar, no YouTube, depois você ligar com só para os assinantes, aí você vai ter toda a história completa, a experiência completa por trás das histórias do Edson. Entendeu? Boa. Por trás das suas invenções loucas, nossos, nosso Thomas Edison, né? Nosso Thomas Edison. Legal. Né? Também temos a nossa loja, que é onde vendemos produtos oficiais do Ben Chega de produto pirata do Benhu, né, Bentola? É, galera, você aí que tá passando <laughs> por um lugar, pensa duas vezes antes de você pegar um negócio pirata do é. Ben entendeu? Sabe galera? quantas famílias morrem quando você compra uma camiseta é, dessa? Pelo é, menos umas três. É, cara, elas constroem, elas fabricam a camisa as famílias e depois eles assassinam elas. É isso que vocês querem? Tipo assim, cada, a família vai, faz uma peça de roupa, é morta. E aí outra família tem que vir trabalhar, oh. entendeu? Tony vai deixar o link aí. Eu queria avisar que a camiseta da Yu, feita pelo grande Kael, Kael, o grande ilustrador, é a última semana dela, ela nunca mais vai ter. E a Yu não vai fazer mais peças pela loja. Agora é só bem Puta merda! Eu não entendi direito, mas só bem, entendi. Lua, né? só bem né? Eu só entendi essa Aproveitem, é a última lua. semana. E obrigado a todo mundo que tá comprando também. Vamos pro monólogo? A gente não tinha que falar alguma hum. outra coisa antes? Que? Eu não sei também. A gente tem que falar alguma coisa antes, Jess? Se você tiver por aí. Não, não. Não, não, não é não, a hora sobre, do monólogo sobre mesmo. Sobre a gente mesmo. Ah, meu nome é Yuri Moraes, eu tenho 37 anos. Eu gosto muito de ser descontraído, mas eu também gosto de uma boa, um, um bom tempo para mim mesmo, sabe? Hum, entendi. Eu gosto de um skate, mas eu também gosto de ler um bom livro, se é, é que você me entende. Entendi. Igual todas as pessoas do mundo. É. E assim. É, eu, gosto, eu sou um cavalheiro, mas também na hora do vamos ver, eu sou o fogo. Lembra desse programa tipo, do Rodrigo Faro que tinha? De namoro? Ainda existe. É? passa então. eu gostava deles que era as pessoas têm que dar um discursinho meio estranho é. né? vamos lá galera vamos lá vamos fazer isso. eu não nem levanto não sei nem para qual é antes pelo menos tinha me um Eu levantava cara a está nova. fazendo nosso estúdio é vai ter isso novo não reclama não, é. não, não reclame a cara. luz está melhor hoje pessoal. Vocês estão conseguindo ver o programa menos quadradiado aí na sua televisão é, a fala para tá gente falando que tá com foco melhor ah, legal. Focus. Mas o tá menos quadradiado, isso que importa. Pra mim é igual o videogame. Você vai jogar sem falar tá menos quadradiado que a geração anterior? Better focus. Então é isso, galera. Vamos falar aí dos assuntos do dia aí nesse monólogo, né? Vamos lá? Eu vou te falar é, o que é mesmo. É, cara, eu vou te dizer: eles querem, né? Vocês sabem quem são essas pessoas que estão querendo silenciar esse programa, silenciar Sim. a minha voz, a do Yuri. Ajuda todo mundo que faz esse programa aqui. Eles estão tentando calar esse programa, igual eles estão tentando calar milhares de outros programas, entendeu? Mas não aqui, tá? Vocês não vão conseguir calar a Boa. gente. E galera, Querem eu, que, eu queria fazer uma. pedir uma desculpa aqui. Eu tava fazendo um personagem agora há pouco do, do programa do Rodrigo Faro, eu falei que eu tenho 37 anos, mas na verdade eu tenho 35. E eu só estava num personagem. Era um personagem. Eu nem gosto de skate. Vamos fazer esse monólogo? Acho que você quer dizer Vamos lá, ó. A primeira notícia do dia aqui, ó. Brasileiro foragido nos Estados Unidos entra para a lista vermelha da Interpol. Olha. E a polícia se diz assim, ó: ele sabe se esconder no mato. É. Sabe se esconder. Será que ele tá por aqui? Uhul! Deixa eu passar, todos os brasileiros, praticamente, a maioria deles já não fazem parte dessa lista da Interpol aí vermelha? Não. Deixa eu falar, cara. Não. Só, Só tem bandido aqui. Maluf né? que fazia para uma época, eu acho. E aí, a Interpol. Aqui é, aqui é a prisão da Interpol. O Brasil é considerada a prisão que a Interpol usa, porque todos. Que são procurados pela Interpol, estão aqui no Brasil, Mentira. né? Relaxando, Mentira. não é mesmo? Mentira. Não tem nada a ver com a realidade essa piada. Então, eu acredito que aqui deve ser, sei lá, a ala de segurança máxima da Interpol no Brasil. Por isso que o cara tá. Como é que é? Ele já está na lista vermelha de procurar, talvez lá, né? Nos Estados Unidos, né? está usando cara... essa no seu stand -up? Não. Isso é só um comentário social. Uhum. Não vejo é, muito motivo, às vezes, para fazer graça, ainda mais com essa história desse psicopata, né? Mas vou te dizer: ah, que maravilha! Né? Vou te dizer, ele tá lá foragido nos Estados Unidos, não é mesmo? Legal mesmo. Talvez lá ele veja alguma justiça seja feita, sendo feita, né? Porque aqui no Brasil, rapaz, esse cara ia estar tá onde? Bebendo cerveja, né? Ou fazendo é. um churrascão no, no, na Prena, Bangu 3, não é mesmo? Lá ia estar. Tá, Saidinha do dia dos papais, do dia da mamãe, do dia da titia, do dia da vovó. Opa, réu primário, mais, é que é mais... Verdade que Aristófane vai solta, ter né? um filho agora? É, eu vi isso também, né? É? Vai ter um filho, né? É. Uau. É a... The circle of boink. It's the circle of toink. <laughs> entendeu essa, viado? It's the circle of não sei nem o que falar, cara. Pode ser discurso de ódio que eu esteja fazendo aqui, eu nem sei, cara. Eu não quero odiar, não. Eu sou um amante, não um odiador, tá? Certo? I'm a lover, not a hater. Vamos pra próxima, então? Claro. Oh. Esse cara aí escapou, né? Já que você é um amante, ó, esperei 20 anos para ver Wolverine em um filme com Deadpool, diz o diretor. É, esse diretor deve ser um Belo Lumbucha mesmo. Não, o diretor do John Wick? Essa merda. Não é o diretor do John Wick. Quem no mundo esperou 20 anos para ver essa palhaçada? Aliás, deve ser um filme maneiro, até esse do John Wick, do John Wick do. Isso é legal. Tipo, John Wolverine, Wick né? Wolverine, né? Hã? John Wick Wolverine seria maneiríssimo, hein? nunca vamos fazer, né? Nunca. Eu vou te falar, é, cara, né? Vamos, vai ser, será que vai ser legal esse filme feito com inteligência artificial aí? Você acha Wolverine que esse foi Deadpool? feito pela inteligência artificial? Não, esse ainda foi feito por seres humanos mesmo. Ah, por que incrível bom. que pareça, se for bom, né? Bom, os outros de Deadpool foram, né? O diretor disse que esperou 20 anos para ver esse filme. Tomara que a gente não num... Tem aí 20 anos tentando esquecer essa porcaria. Tomara que seja bom, né? Esse filme, não é mesmo? Estamos na piada, torcida gostei aí. Certo? Certo, biscoito. O que são nossas fantasias? Eu achei, hoje? achei que você ia fazer essas piadas aqui no seu show, cara. O que, que são essas fantasias? Do Exército. sei que exército, se veste seus. Seus fundo americanos anos 80, né? Mas tá. Vamos Era lá. pro dia 7 de setembro, mas a gente não veio. Falaram não. que. Ah, dia 7 de setembro, em grande palhaçada, né? Mas hoje é dia 11 de setembro. Ah. É um dia muito massa. É, pra gente re relembrar, né? Yeah. Never forget. Never forget, exato. Certo? Vamos lá. Vamos lá, ó. Alessandra Negrini aparece de biquíni e fãs reparam nos pés. Ah... Então, Alessandra Negrini tira a roupa e fãs já reparam nos pés, né? Sim. Cara, meia. Fã, né? Por que, que existe isso, né, cara? Mas a gente agradece todos os fãs aqui do nosso vou. podcast, tá né? Tá ficando meio cíclico, mas é melhor a gente trazer o Edson. <laughs> eu já fez essa piada pelo menos umas sete vezes. Nem tem nem piada aqui, cara. Exatamente. <laughs> Quer que eu vá no seu show? Não tem nem piada. Ah, é. você devia ir, né? Eu vou. Né? Quer dizer. O próximo vai ser no Capão Redondo, muito longe. Quiser, eu aliás, vou no né? outro. Quando que você, Se vai você fazer? fizesse um show, eu iria, né? Em qualquer show aí, mesmo que fosse um show de idiota fazendo idiotice, eu iria ver lá. Mas você, eu já estou fazendo essa bosta faz 300 anos, pôs o pé lá, né? Para ver. Né? A Jéssica foi, o Tony foi, quem mais foi? Tem o mendigo da esquina, foi ah, todo mundo que acho que Eu acho que assim, a gente agora está dando mais tempo um do outro, talvez não seja muito sobrecarregado aí num show seu. É. Graças a Deus, meu é. Okay? A gente está dando esse tempo aí. Tá sendo bom, né? É. O que você está fazendo no seu até... tempo livre? Eu tô me sentindo melhor até você. É. Eu já tô sentindo que você está pior. Claro, é. não tem acesso ao meu intelecto, mas. Mais. falando sério, você acha que. Eu achei que você ia falar presença. Intelecto é um pouco demais. Ó. Hum. Oh, presença do meu intelecto. É. <laughs> tá bom. É. Mas fala, o que é que você quer falar? Qual é a piada que você quer não, fazer? Não, não quero fazer piada é nenhuma, não, é. irmão. Não quero fazer piada nenhuma, hum. não, não. Eu queria falar que. É, Ela tá, tá bem, melhor né? mesmo. É. Melhor. melhor é muito melhor. intensa essa relação, né? Por muito tempo. né Se você não confundisse as coisas, né? As né? relações, as bolas, né? A gente poderia ter tido uma relação mais saudável. Né? Eu? Eu não tô vendo ninguém outro fantasiado de árvore aqui. Só você. Então hum. é com você que eu tô falando, exatamente. Tá falando Se comigo? você não tivesse é, confundindo as bolas um pouco, tá a gente tá poderia comigo? ter sobrevivido melhor a essa relação. Eu acho que... Você foi julgar em todo o nosso redor, assim, o mais difícil não era eu nessa relação. Hum. Aí você diz potato, é. eu digo potato e a gente vai... Foi... Você pode fazer uma enquete com todo mundo que a gente é. conhece, pessoalmente, e daí eles vão falar o que eles acham. Os ah, seus lacaios e, é, e, é. e os meus amigos. Estão é... falando que a Jazz e o Tony são meus não, lacaios, por exemplo? Não estou falando deles. Ué, eu falo as pessoas não, que trabalham eu não com a disse gente. nenhum nome. Você então. falou as pessoas que nos cercam. Depois é. você falou trabalho. Não serve essas pessoas que nos cercam. É. Quem, mais serve, aqui? Que Quem? Quem cerca. mais serve aqui? Um que... monte de gente. Fala, fala o nome de. Essas que, pessoas que aí trabalhando no estúdio. Que Mas pessoas? É? Esses outros que circundam. Tem aí. eu, você, a Igual Jazz e o Tony aqui, literalmente. Literalmente. É. Eu acredito que numa coisa você vai acreditar em outra e a gente vai ter que simplesmente concordar é. e discordar, né, meu, meu parceiro? Tudo bem. Né? Pela boa convivência, né? Ou aceitar a realidade, né? Mas é. isso é muito ah. difícil para você. Claro, para você que você não vê a realidade como ela é é mais difícil ainda, eu acredito, né? Tá bom. Você tem uma fantasia sobre o que é a realidade de acordo com você, então. Não eu sei. Tenho... Realmente, eu não sei o que você julga essa realidade. Eu posso provar essa realidade com cinco textos de WhatsApp aqui, se você quiser. Cinco textos de WhatsApp, é. né? Eu não espero nada diferente de você, cara. Um comportamento bizonho mesmo. Eu não esperaria nada diferente. O quê? Você vai pegar alguma coisa pessoal minha e jogar aqui no ar inadvertidamente Para não, não fazer, pra fazer isso. eu me sentir mal, igual você já fez eu tô... 300 outras vezes. Não, tô fazendo de... isso. Eu... Mas eu você ameaça? Eu, você eu ameaçou. posso te provar. É. A realidade, ah, se eu você Eu poderia quiser. provar também outras Acho coisas. Acho que não. É. Hum. É, aliás, eu nem preciso provar. Basta as pessoas verem, né? Você, já tá, você acha que está num julgamento, cara? Não. De júri não, pra não. Não, convencer? Eu me, comporto, eu me comporto de acordo com o estímulo que eu recebo. Se eu Entendi. recebo um estímulo negativo, eu vou me comportar negativamente. É. Eu venho aqui querer fazer graça, né? Sei. Mas eu não, eu não sei o que, qual é o seu, a sua motivação às vezes de vir aqui. Se é a minha motivação... espizinhar... Se é fazer não. graça, é motivação se é conseguir tempos. outra coisa, se é, não sei, eu é. tô aqui, né? Eu, eu... eu fui a minha vida inteira ao redor desse podcast, eu dependo dele financeiramente, é por isso que eu tô aqui ainda. Mas eventualmente eu não vou precisar mais. E aí eu posso fazer outra coisa. Você já faz outra coisa. Não, mas financeiramente eu ainda dependo disso aqui. É. Porque eu, nos últimos dois anos e pouco eu foquei minha atenção nisso aqui. E eu fiz isso aqui fun funcionar financeiramente. Então bastava, é então bastava não ter aparecido, que você faria funcionar do mesmo jeito, né? Hã? Se eu não tivesse aparecido, não ia fazer nenhuma diferença para você. você. faria funcionar não, do mesmo jeito. Eu falei isso. Jamais falaria isso. Lógico que você é muito importante. Então um importante. trabalho conjunto. Você acha que eu falaria é. um troço desse, então? Para você, a mesma coisa? Ué, você perguntou por que eu estou aqui. Ah, tá. E você acha que, você acha que o motivo que eu estou aqui. Além de gostar de você. <laughs> Qual é? Certo? É. é. Não, mas é, eu, Eu diferente de você, eu gosto de você. Entendeu? Por que você acha que eu não gosto de você, cara? Porra, por quê? Alguma vez você pessoa de mim eu não tava lá. É, isso é verdade. Eu gosto de você. É uma conversa complicada, às vezes, mas eu gosto de você. Se eu não gostasse de você, por mais que isso dê dinheiro, não dê dinheiro, eu não estaria fazendo isso. Hum. Você sabe disso? Eu sou super assim, eu corto, eu paro de fazer as coisas que eu não quero fazer. Entendi. Mas eu gosto de você, cara. Desculpa se você fica inseguro com isso. Eu não fico inseguro. Não, não, não. estou tá falando inseguro para te estar falando inseguro assim. Eu inseguro, não? Eu gosto de você. Se vai, às vezes você duvida disso, cara. Não, não pense isso. Se eu não gostasse de você, você não estaria fazendo. Eu não estaria fazendo algo com você. Não gostasse de você. Hum. É só complicado às vezes. Eu já te falei isso, tudo que eu te falei. Eu Parece ao vivo, que uma pessoa que fala que está aqui porque depende financeiramente da parada, não necessariamente ela gosta né, de estar tá aqui. Né? Ah, entendi. É meio contraditório esse discurso, né mas beleza, eu acredito no que você está falando. Né? Por que eu não acreditaria? Eu, eu te considero um amigo meu. Eu também te considero um amigo Será? meu. Será? Eu tenho que acreditar <laughs> nisso. Eu né? posso. É isso que é foda, você me coloca nessa posição... Que eu tenho você que fala, tá totalmente camuflado Que aí. eu tenho que falar exatamente isso, cara. Toda vez que você precisou de mim, de verdade, na vida pessoal, eu não tava lá. Ué, igual eu a você, a mesma coisa. Mas eu não tô... Isso que eu tô dizendo, você que tá questionando, eu não tô questionando se você gosta de mim ou se você acha que... Então vamos concordar que a gente se gosta e... Eu, algum tá? momento eu falei, eu não acho que você me acha um amigo ou coisa... Eu, eu acho que... falei isso. Você falou agora. Porque a conversa foi para esse lado. É, né? mas eu acredito que você gosta de mim, que você viver como um amigo. E eu tô falando que é recíproco também. Eu Só acho que, que em às vezes. Em vários corpo. momentos que a gente estava mais de boa, assim. Porque a gente tem essa personalidade muito diferente, mas. Eu falei, não, sabe qual é o problema? Não. Eu vou te falar por aí mais ver qual é o problema, cara. É que você provavelmente tem um ego muito inflado e eu devo ter também o ego super inflado. E uhum. aí um choque de ego. E aí é isso que dá, entendeu? Certo. Tá é. bom, eu respeito que essa seja a sua visão. Eu não concordo que seja isso exatamente, mas o que eu queria dizer, é assim, em vários momentos que a gente estava mais tranquilo, assim, que passou os furacões negócio, eu falei, cara, é muito, muito doido que a gente está fazendo isso em dupla. Eu já falei isso várias vezes para você. Você não lembra? Eu te mandar mensagem, assim, no ano novo. Falar, pô, legal que a gente está fazendo isso junto, pô. E eu, já te mandei 300 mil mensagens. Não, mas sei, mas não estou questionando você. Eu sei que está questionando eu agora. Não, não estou te questionando. Só que assim, eu a gente não, não, ah. não tem mais muito conversado, né? Fora desse ambiente. Então, eu nem sei mais o que está que acontecendo na tua vida. Pessoal, direito. A única chance que eu tenho de conversar, que a gente tem de conversar, é aqui, nesse podcast. Vamos né? terminar o monólogo e a gente conversa sobre isso. Isso é um monólogo? É, tipo, é tem mais notícias. Tá notícia? na metade, tá na metade ainda, tem mais vamos quatro lá. notícias. Depois a gente conversa sobre todas as dúvidas que a gente tiver, cara. Fechou, porque fechou. a gente tá filmando nossa relação, né? É, é uma parada bem doente, né? Por sinal, né? Eu não gosto disso. Eu preferia quando as coisas eram. Aqui era um programa e lá fora era uma relação, né? Diferente. Então vamos ah, né? rir, vamos fazer piada aí, ó. <laughs> Eu gosto <laughs> quando o Tony fala. Oh. O Tony tenta amenizar as coisas, quer dizer que tá tudo ruim. Cara, né? mas não tá, não tá ruim, não. Vai lá. Vamos lá, ó. Carioca cria técnica de aplicação de dreads em pessoas calvas. Ah, carioca cria, cria aplicação de dread em pessoas calvas. Olha lá. Então, talvez eu precise dessa, né? Você faria um dread no, no coco? Não é, cara. Dread é a apropriação cultural, né? Parece. Né? É verdade. Eu não poderia fazer isso, eu acho, né? Tinha que fazer primeiro um blackface. É, e aí depois o dread. Cara, o cara é errado, faz cara, a aplicação de dread para quem mesmo? para calvo só, pra qualquer um. Não precisa, pode ser branco. Não, pra qualquer... calvo. Sim. Mas qualquer etnia, ué. Ah, não sim. Tem, acho é... que... ah. Ué, bom movimento, né? Eu conheci um cara que era é, calvo de dread, tá ligado? Ele tinha dread na parte que ele tinha cabelo só, sabe? Tinha um anão também que era. Que eu conheci que tinha dread também. Ele Lincoln, era calma não é. é. Você falou dele já. É. Olha, eu vou te falar só um negócio aqui, galera, que eu não queria falar, não vou falar nada assim profundamente sobre, né. Mas cara, a gente aqui, né, óbvio, a gente fica falando três horas e tô sendo injusto às vezes com o Yuri porque ele é um, ele, ele é gente boa, ele é um cara maneiro mesmo. Mas às vezes a convivência é meio chata. Mas eu vou te falar, às vezes a gente é isso em ambas as partes, né? Qualquer um. Pode gostar para caralho de milhares de pessoas, mas convivência às vezes faz você né, se equivocar, às vezes com ideias ou pensamentos, né? E às vezes é... Na verdade, isso é. Faz parte do... <laughs> de um ciclo de pensamento, na verdade, que acaba englobando as, as coisas que você está vivendo. Mas, independente disso, a gente aqui faz esse programa, né? Podcast, certo? E a gente muitas vezes brinca, às vezes a gente passa um pouco do limite, em geral, um com o outro, ou com alguém. Não, e nunca é uma coisa, acho que todo mundo, senão a gente já teria saído em milhares de sites de fofoca, idiotas, né? Mas a gente, às vezes, a gente extrapola um pouco, fazendo alguma piada um pouco a mais, né? com alguém ou com alguma coisa. Mas eu vou te falar, nunca é por mal. E se você achar ruim, cara. A, a, se a pessoa achar ruim o que a gente falou dela aqui ou alguma coisa, cara, tipo, a, só para você ter certeza que o seu nome, você que achou ruim, quem quer que seja, nunca mais vai ser mencionado nesse programa, nem positivamente, nem negativamente, nem nunca mais. Nunca mais, é como se você tivesse morrido para esse programa e para a gente, entendeu? E nem quando a gente estiver fazendo um sucesso estrondoso, ou estiver na puta que pariu, e você for milionário ou mendigo, ou tanto faz, não me interessa, você nunca mais vai botar o pé aqui nesse programa, entendeu? Pelo menos se depender de mim, da minha, da, da minha coisa. Eu faço esse voto que você, que não sabe. Que adora brincar, mas aí quando brincam com você, você não gosta, você não vai participar mais desse programa. Tá? É, eu por mim pode vir, tá, tá liberado. <laughs> eu estou tranquilão. você é, tá sempre tranquilo, né? Qual tu que quer ser a, o ante-eu? É. Eu tenho que fazer um contraponto, senão fica chato, né? Você pode concordar com o Eu não vou, falar... Eu não, eu não vou vezes, falar qual podcast, cara. mas lembra aquele podcast que a gente via às vezes no começo do Ben, que falava. Ah, você é um show de elegância, não sei o que lá. Não, mas o primeiro o seu o seu jeito de contar piada é demais. isso é chato, né? É. Qual que é a próxima notícia, Tony? Vamos lá, já que é para falar de nomes, vamos de nomes aqui, ó. Eu acabei de falar que não é pra falar de nomes. <risos> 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 Ator Milian Cortaz abre padaria na garagem de sua casa. Opa. Essa é a notícia que você quis colocar? <laughs> um merchan <laughs> pro Milian Cortaz, basicamente? É. Parece é, que a tropa um de million. pão lit, né? Calma aí, faz essa piada de novo, vai, Bento. Verdadeira tropa de pão -lite, Não, conta, conta a notícia e o, o Bento faz, é. como se eu não, não tivesse interrompido. Ator Milhan Cortaz abre padaria na, gar na garagem de sua casa. É, será que o Milhan Cortaz o pão também? Eu vou te falar, é o verdadeiro Tropa de Pão cara <laughs> Caramba, é porque ele fez o filme Tropa de Elite, né? E agora ele tem uma padaria Tropa de Pão Lit. Hum. Entendeu? Quando você é. corta o pão. Será que o Milren corta também as fatias de pão? Esse podcast tinha que chamar Bem elite, Tropa de Bem Orlit. Você, bem... você fez o Tropa de Elite também? Mas eu ia te ligar hoje esse final de semana, sabia? O que, que você vai falar comigo? Só para conversar, tipo. E aí, boa. tudo bom? Saber de, de você e tal e falar para a gente, é, sei lá, conversar um pouco mais também sobre a vida, né? Em geral, nada de mais. Vamos Só conversar mais. Vamos ó, conversar. falando em vida, aconteceu uma parada em Portugal. Olha que animal, ó. Cidade Cidade é inundada por rio de vinho em Portugal após depósito estourar. Cidade inundada por rio de vinho, né? Após o depósito estourar em Portugal. Uau. Ué. Eu vi esse vídeo. É, isso é que eu chamo de mau vinho. Sabia que bêbado lá é mal vinho, né? Quando você tá bêbado, você tá, ele, ele tá com mal vinho. É. é, mal vinho. Eu acho que sim, cara. Tem quase certeza. É? Posso estar errado, mas tem um negócio que é mal vinho. E você tá né? drogado. Droga, mal, mal droga. <laughs> Brincadeira, pessoal. Tá bem, tá bem. Essa foi boa até. Vai lá, vamos né? Sex é que existe essa. Né? Então vamos pra última agora, ó. Flávia Alessandra revela que faz xixi em Otaviano Costa, seu marido. Calma aí, calma aí. Bota aí, bota aí. <laughs> volta aí, volta aí. Volta aí. Vamos lá, ó. A Flávia Alessandra revela que faz xixi no Otaviano Costa. Ela faz o que todo mundo gostaria, né? Tô brincando, velho. <laughs> calma aí, calma aí. Isso é uma notícia? É uma notícia, Qual cara. que é o contexto? Ela faz xixi na hora da, do ato sexo? É. Ou no... Cê... Ou... é isso foi estranho, não ficou esclarecido isso aí, né? Ou ela simplesmente faz xixi, ele tá lá cozinhando, ela vai lá... É, dá uma mijada nele. E aí, ó, tá... E, aí, e tem ó... mais notícia? Não Lê um essa notícia não... pra gente, Tony. Deve ser na hora do sexo, né? Imagina. Ah, né? Espero que sim. Pô, as pessoas estão. Falando tudo mesmo, né? Cara? É. Já tá fez isso, Ventão? Eu falei, já contei. Já Cadê deu uma. Podcast? Já deu uma. Não, eu tentei, né? É, Mas não consegui. Vou, vou. É difícil, né, cara? É, por, por comando é difícil. Já viu aquelas Porque pessoas. Porque quando que... você tá com o pau duraço, assim, acho que parece que você tá em outro canal, né? A sua seu foco do seu pênis, né? É, parece que o acho que o canal ele ele muda a rota, né? É. Ele vai, ele sai do mijo, ele liga em, tipo, aquele trilho do trem que conecta hum. para outros lugares Sim. assim, entendeu? Ó, Só achei que... aqui, hein? Ah, é, fala assim: a atriz surpreendeu e afirmou que o marido aprova a prática entre eles. Flávia Alessandra abriu a intimidade e falou dos hábitos com o marido, Otaviano Costa, durante participação no programa Sobre Nós Dois do GNT, de Sabrina Sato e Marcela Diné. Nice. Durante o papo. Aos risos, a atriz afirmou a que costuma um que praticar Golden Shower com o marido. É Ele Shower. gosta, declarou. Na sequência, Otaviano riu e confirmou que gosta. Caralho, isso foi na Globo? Foi na GNT. A revelação aconteceu após a Diné questionar: você faz cocô na frente do seu boy? Xixi, claro, faço nele, inclusive. Agora cocô não, respondeu Flávio. É muito difícil não entrar o... em alguns assuntos, mas a gente não vai entrar. Otaviano mas... entrou na brincadeira e disse que a prática é pra hidratar a pele. Sabrina Sato e Adne riram e pediram para encerrar o quadro. <laughs> hidratar a pele, tá bom. Olha, a Dinez abrindo um programa, o outro falando de mijana. Que ano? Eu dormi quando? Cara, eu, eu, vou, eu vou está? ser sincero, eu acho que assim, a gente tá tipo numa espécie de Matrix e realmente as coisas estão saindo do trilho para ver se a gente percebe, tá ligado? Quando o Donald Trump foi presidente, eu falei, cara, não é possível. Daí depois o Dalai Lama chupa a língua de uma criança. E agora tá a Dnez falando na televisão sobre mijar nos outros. Eu não entendo o que tá acontecendo mais, cara. É. Eu acho que a gente tá numa simulação que tá querendo provar pra gente que isso aqui é uma zoeira. É. Essa é a minha opinião. E se você falar, se você falar um AI dessas é. coisas, nem fala, porque você está fazendo um discurso de ódio. É. Então é melhor você ficar quietinho eu e só andando... aceitar essa lixeira. Eu tava andando esses dias, é, perto de casa, eu vi a capa da revista era da Barbie falando assim: ela também é feminista. Eu falei, cara, feminismo não é uma parada séria? Por que, que tem um filme de um boneco blockbuster falando sobre isso na capa de uma revista maldita, tá ligado? Ó, que que tá... A gente tá virando a idiocracia de verdade, eu acho. Não isso tem certeza absoluta e se você é minimamente se rebela você é fascista tem discurso de ódio se você se rebela contra essas coisas totalmente bizarras né? ou se você fala qualquer coisa ou brincando alguma coisa e os humoristas são censurados e todo mundo acha uma maravilha acha que é normal o outro vai leva um tapa na cara, yeah. os outros falando esse monte de merda, não no é, é normal, e a gente é obrigado a. Eu vou falar, eu vou ser aqui. sincero, faz uns dois meses que eu não estou med meditando direito e <laughs> acho que isso está fazendo mal para minha cabeça. É, eu tô meditando. É sempre, é sempre uma balança, né? É. Que a balança se desequilibra, né? Porque Entre assim, eu, fico meio, eu, né? eu tô ficando meio indignado com umas coisas que eu acho que não deveria importar para mim, sabe? Cara, você tá vivo, né? Você tem sangue de barata. É, é impossível, às vezes, não se indignar com essa palhaçada que a gente é obrigado a aceitar como sociedade funcional normal, entendeu? Ou como, tipo, são os novos tempos. Ah, mas não são mesmo. Não para mim, parceiro. Ainda bem que eu já estou às portas da morte mesmo. tem aí mais uns bons 25 anos e tchau para essa desgraceira aqui, chamada mundo ou sociedade, eu acho ainda. <laughs> essa vai para o Bento Ribeiro Frases, provavelmente. É, é. Para que essa pessoa devia pagar direito autoral que tá fazendo é, isso. É, né? eu concordo. Inclusive, ó, se tudo que tem conta no TikTok postando corte do bem cara, a gente vai, vai atrás de vocês. A gente tá... Para fechar novos negócios no bem, a gente vai ter advogados fervorosos. Então se preparem para pagar uma boa grana para gente. Porra, meu sonho vai ser quando eu puder processar todo mundo, igual esses é. idiotas ficando tanto processando a troco de nada. Ah, quando eu puder, ó, ficar uhum. jogando processinho, ó. Você faz corte do bem achando que não vai dar em nada? Ai. tá lá com o seu corte com 20 mil views, 20 Você vai ver o que vai acontecer em alguns meses. Nossa, que vontade de ser esse cara. É. Só jogando um processo atrás do outro, é. desse bando de desgraçado, me entendeu? Tem alguma notícia mais, ô Tony? Não, agora já Acabou. é hora da vinheta. Acabou? Agora que tava né? esquentando. Vamos... <laughs> Vamos pra aquela vinheta então, que passa a gente. Pixel. Bento acabou de falar que não quer brigar mais com o cala a sua boca. Quero cara. Cara, um otário, ele me deu a mão assim, de... daqui a de novo. Não vou te dar mão nenhuma, ah, não, cara, cara. Que... Liga, Por que no que programa você tem vergonha de falar que você é meu amigo de verdade, cara? <laughs> tipo, aquele... aquela vez que a gente brigou no Halloween, você ficou brigando comigo o tempo inteiro, falando, porra, mas eu sou é... desligou a câmera e falou: Desculpa, cara, desculpa, cara, desculpa, cara, pelo amor de Deus, desculpa. Como é que no programa você é assim, cara? Eu não me lembro disso exatamente. Não foi assim, Tony? Falou. É, eu lembro que eu teve desculpas. que acreditar na sua palavra. Teve desculpas, de uma madrugada de desculpas, inclusive. É? Foi uma madrugada de é. desculpas que eu tive que pedir? Sim. Eu não me lembro disso mais. Você claro. tem uma memória bem seletiva, igual seu pai, Edson, né? Meu pai. <laughs> falou é... do Bolsonaro, ah, não vi isso aí não, não lembro, não sei o que aconteceu. <laughs> Ó, oh, vamos pai, conversar então aí. Vai, vamos começar primeiro. Vamos ler uns superchats, uns pix aí, só pra gente incentivar as filha da puta da internet a mandar pai, dinheiro pra pai, gente. É boa, boa. Ó, oh, ah. o primeiro que chegou aqui foi o Harg Barberian, Mandou 10 reais e fala assim: Ó, completei um aninho de adreno-membro e me sinto o bebezão mais feliz do mundo. Mesmo com os episódios constantes de paralisia do sono que passei a ter. Valeu muito a <laughs> pena. Obrigado, amigões. Oh, obrigado aí por ter mandado. Esse Superchat fazendo um merchan pra gente. O que a gente faz no X-Show é realmente uma parada maneira e diferente que a gente está tentando entregar para vocês. A gente vai fazer mais conteúdo em breve. está estudando novos modelos aí para fazer, mas assim, obrigado por todo mundo que ajuda a gente aí, porque é uma maneira legal de a gente fazer mais conteúdo e de a gente ser mais solto, porque não tem uma censura direta, né? É, caralho, cara. Eu vou te falar, claro que a gente aqui. Não importa, nós somos um peixe pequeno no mundo do podcast. É. Mas, mesmo assim, a gente sofre censura. É. Mesmo assim, a gente sofre. Eu imagino as pessoas que são é, mais representativas. Né? Esse país já foi para casa dos Zaral mesmo. É isso que dá, ficar querendo imitar americano toda hora, entendeu? Querer imitar tudo de americano, igual um bando de idiota. Agora está falando então, sobre é? você mesmo ou não? Não, você sabe do que eu tô falando. Ah, entendi. Você né? sabe do que eu tô falando. Vamos uh, uh, próximos próximo Vamos lá, o, o, é, até então é o último que chegou. Foi o André. Ele mandou dois e fala: Por que vocês não saem na porrada para resolver isso? Ah, cara, porque se a gente sair na porrada vai acabar esse programa, provavelmente, né? <laughs> é isso que vocês querem? Se for, tudo bem. Se for, tiver que chegar, isso é mensagem. sair na porrada, eu não quero sair com, na porrada com o Yuri, não, cara. Eu ah, é. acho que eu ia querer isso. Tipo assim, porrada é uma parada que você. É como pessoas que você não curte, né? Eu vou te falar, é. Eu Igual curto, ao sexo, eu, né? <risos> <risos> certo, eu tá curto... Namorando? Aqui. Tá namorando? tá namorando? Perguntando talvez, o... talvez, talvez talvez. Talvez, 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 talvez. Você quer namorar? Talvez. Talvez. Você não quer falar disso aqui? Não, eu tô falando meio. Não, é. Pra desenvolver, eu quero dizer. Não sei, tô pensando aí. Talvez seja a hora de eu. Ah, aquela um que eu conheci. É, você conheceu. É, pô, gente boa, parece. Gente boa. Não conversei muito, né, pra ser sincero. Sim, Bonita. Obrigado. Ela é gente boa. Mas, vamos ver, né? Nem tudo é sobre beleza, né? Certo? Existem mais coisas num relacionamento do que beleza. Que que o que, que você tá procurando num relacionamento nesse momento, assim? Se você fosse namorar alguém, o que, que a pessoa precisaria fazer? Ah, é combinar, né? Mais ou menos, comigo, assim, né? Ah. Quer dizer, você é mal-humorada, odiar a vida, tô brincando. Ela é mal-humorada? <laughs> não, é <o> oposto. <laughs> Ela tem, tem bom gosto de filme? Gosta, gosta de filme, não os que eu gosto, né? O que Mas... ela gosta? O que, que ela gosta? Mais drama, né? É? Chorar. É. E assim, tem esse, esse sintoma que algumas não. pessoas têm, que é tipo, cara, isso eu já percebi em algumas pessoas, né? A partir do momento que o filme tem algum aspecto fantasioso, a pessoa se desliga, ela se desconecta do filme. Quando é tudo mais ou menos real, vamos dizer assim, são diálogos, situações tensas, mas que poderiam ser realidade, a pessoa fica engajada. Quando tem qualquer aspecto, qualquer aspecto fantasioso no filme. Me dá um exemplo, aí só se que você sentiu isso com ela. Cara, eu assisti aquele filme que eu achei que. Eu gostar que é um filme chamado A Morte Lhe Cai Bem, tu já viu esse filme? Eu gostar desse filme. Qual filme? Dizem Qual que filme? o filme é uma alegoria com um negócio até do Adrenalina Cromo que a gente fala ah. aqui. Tem o Man Bruce Willis esse filme? não. Meryl Streep, Gold Raw, Bruce Willis. É uma comédia meio meio dark, comédia Sim. negra. Só que a mulher vende essa poção meio hollywoodiana da, da juventude eterna, né? E ela vende para Meryl Streep para e tem umas regras. Ela, ela pode continuar a carreira dela Durante 10 anos, entendeu? Uhum. Mas depois ela tem que se recolher para sempre, ninguém pode mais ver ela. ela Tem que forjar a própria morte, uhum. ou ela tem que. E tem várias alusões mesmo, parecia que era tipo uma uma espizinhada nesse nesse negócio do, do adrenocromo uhum. mesmo, entendeu? Velado, né? É um filme que já foi falado que tinha essa. Até acho que quem reforçou isso foi o Sadovski até. É? É, mas aí tem uma, elas brigam, né? Porque elas ficam meio imortais, né? Sim. Então elas podem, a outra quebra o pescoço dela, ela continua viva. Ah, entendeu? mas ela não, acho que ela não fica... ficava imortal, só não envelhecia. É, então, mas fica essa linha meio, Sei. meio dúbia, né? Da, da imortalidade com envelhecimento, tanto. E aí tem esse aspecto meio fantasioso. Eu sinto que é porque as pessoas, algumas pessoas às vezes se desligam totalmente, né? Quando tem esse aspecto meio fantasioso é, é. dentro do de um filme. Eu, né? eu gosto de coisas fantasiosas. Eu, gosto é, eu, eu coisa também mesmo. gosto. Também. Eu vi um filme muito bom, que é totalmente real. Você pode ver com sua namorada nova. Que é esse que eu falei, a pior pessoa do mundo. A pior pessoa do mundo. É. Eu tô pra ver o Asteroid City também. Asteroid City é bom. Tava pra ver. Eu vi aquele Inside Llewyn Davis de novo, sabe? Dos do Irmãos Coen. Que é sobre um cantor meio de folk, assim, na época do Bob Dylan ali. É Basearam num cara real, mas não, é, não usaram o nome dele no filme, né? Bem bom também. Eu tinha visto já, mas vi ah. no cinema, mas eu vi de novo, porra, muito bom. E eu vi esse. Você é, falando de coisa fantasiosa. Assim, esse filme do Quentin do que você tem que ver: o Incredible But True. Um, um casal que vai comprar uma casa. Você tá prestando atenção, aqui? Então, Incredible But True, como o do Dumpy, o casal que vai comprar uma é, casa. E daí, tudo, que... daí, dentro da casa, tem tipo um túnel. Que ele. Se eles passam dentro desse túnel. Eles passam 12 horas na frente no tempo. Ah, Só que além de maneiro. passar 12 horas de tempo no, no tempo, eles descobrem que eles, eles rejuvenescem em três dias. Ah. ah legal. Eu não vou falar Mas muito. A premissa mais é, premissa é legal. Mas é, é bem legal, pô. Bem massa. Premissa bem maneira, esse filme, a premissa assim. maneira. Eu vi um que você não vai ver, apesar Qual? de. Qual? Equalizer 3. É, ah, não vi nenhum, cara. Mas foi é maneiro. Você não gosta do Denzel? Gosto. Como ator? Gosto. Tu gosta daquele Antônio Fuquá? Quem é esse cara? Um diretor, porra. O que ele fez? Dia de treinamento. Tu gostou? <laughs> eu acho que ele fez dia de treinamento. Não foi aquele outro cara? Aliás, dia de treinamento, eu acho que foi outro cara. Mas ele é um, ele é um diretor bom, cara. É? Ele, ele faz mais filmes desse meio de. Bairro. Sim. Bar, polícia, meio urbano, meio agora que eu tirei a máscara isso. tem uma coisa diferente no cenário, né? Tem. Será que você em casa já descobriu o que que tá, tá diferente aqui nesse cenário, hein? Será que você descobriu em casa? Eu vi aquele outro lá, o Smokes Cause Coffin, né? Do que então do Peter, eles lançou dois, filmes. Ele lançou mais um agora na França lá, agora tá no cinema, mas não saiu ainda nos streaming. Que é tipo uma um super-heróis meio Power Rangers da vida, assim, sabe? É. Uma paródia, assim, daí os super-heróis, eles não estão se dando muito bem, eles vão pra um... Pra uma base, assim, né? Ficar junto lá, um fim de semana RPG, tal, né? assim, é. E aí, eu, eles começam a contar várias histórias de terror nesse negócio e começa a passar as histórias dentro do filme, assim, sabe? Tipo, é, é completamente maluco esse filme, cara. Você tem que ver, você vai, acho, que, acho que você vai gostar. Você gostou do, daquele é. da jaqueta dele, né? É, todos eu gosto, mais ou menos, assim que eu assisto. Né? Ele é muito bom, cara. E Deixa falaram ver. que ele lançou um que chama Iane agora, se eu não me engano, na França, falaram que é o melhor filme dele até, agora, até hoje, tá todo mundo falando na crítica, assim. A gente devia ver mais algum filme, né, junto, né? Vamos. Agora, não. no Pic Show... Ah, eu e você, juntos? Não, escolher um filme. Vamos, eu, eu consigo agora, eu acho. Não, é. Um filme que não seja um, um sofrimento, velho, pra, ah, pra é. tu assistir, velho. Eu assisto, eu assisto qualquer, eu estou aberto. Sabe, gente, é, é menos aberto, Sabe o que a gente pô. pode fazer? Que a gente falou? ver Barbie. Tu não tem curiosidade pelo menos? Não. Como como a Pauta para assunto, conversar não, cara, sobre o que sobre isso não filme. Eu, eu não gosto de conversar sobre filme, né? Mas a gente pode fazer isso eventualmente, mas assim, até o, o David Lynch, foi Barbie 3 em cartaz, um trecho né? do David Lynch falando esses esses dias eu repostei até que eu gostei muito, que ele fala assim: assim que se termina de fazer um filme as pessoas já querem falar sobre isso. Só que o, a falação já é o filme. Já tá tudo lá. Depende, né, cara? Isso aí é tão. Eu entendo o que você tá falando. É legal do, né? pra fazer que esse era, canal, Quem já não aguenta mais, né? Então, você notou que na Barbie, não sei lá, claro, isso é uma referência, claro, segundo o diretor, sabe? Não precisa ser se assim, a é, conversa. Não precisa ser assim. Mas sim. Só falar, o que você achou do filme normal? <Harriet> ah, ah, é, isso, isso, isso eu tô falando. Isto, eu, tô falando. Isso, eu prefiro sensão. recomendar o filme, falar, pô, esse filme é muito bom, veja esse filme. Mas você ficar falando muito o significado das coisas Não, hum. O significado é uma é assim é como a gente viu o filme como a gente encarou é. o filme que a gente achou do filme só como um... adoro filme cara eu tava como meio um eu, hobby, tava, eu tava meio desconectado de filme daí eu vi esse filme esses dois que eu falei do Quintan do Pia, me animou muito eu review Cavaleiro Verde achei foda e aí eu tô vendo esses filmes. Esse aí eu gostei, a Pessoa do Mundo, achei bem legal. Inside Lilly Davis. Eu revi aquele The Descendant, uma bosta, né? Sabe das meninas que vão pro túnel, ainda tem um monte de monstro no túnel? O que eu me lembro não era uma bosta. É, velho. eu também achava. Eu lembrava velho. que era legal, mas é uma bosta. É, eu não me lembro. O final é legal, porque assim, o final ela. Parece que ela se salva é. e aí era um sonho. E é legal ela porque corre. ela tá sempre sonhando o filme inteiro, né? Daí ah. justifica isso, assim. Eu me lembro que era honesto esse filme, ah, não bosta. era horrível, vai. Puta bosta, cara. Só que eu não me lembro eu que, fui, que eu Eu fui ver é. porque eu gostava, assim, achava legal. Eu sei não me não. lembro o que eu tenho assistido, mas a gente. Cara, ou a gente. Não sei se a galera quer que a gente fale de filme, né, Aqui, não né? É. E a gente fala muito de filme aqui, né? Agora. Virou um refúgio. A gente vai, a gente vai fazer o, o canal de filme do Bento no Ben vest também. Vai fazer o canal de filme? Eu vou fazer o meu canal de filme. Ah, você sozinho. quer fazer fora do Ben? Não sei. Não, ah. você que sabe. Eu achei que você queria fazer com a gente quando você veio falar comigo. Não sei é. o que eu quero fazer, não. É? Vamos ver. Talvez então, já. É, fica à vontade, cara. Se você quiser fazer fora também, menos trabalho pra eu me preocupar, cara. Ó, ah. oh, sabe o que eu queria falar? Que. Você tá ligando pra alguém? Não. Tô só com o meu celular aqui. aí ah, eu não. Você, é... você quer voltar a fazer show com o De verdade? Show? De é. música, né? É, o de comédia, né? Preferia fazer se fosse o de música. Não, mas não vai ser stand-up, mas show de comédia. Não, de música? Não, mas vai ser só música? Cara, igual a gente canta, mas quando a gente faz música aqui, ah. a gente para às vezes, não para? Para, conversa um pouco, aí Entendi. canta outra coisa. Fala assim, um pouco com o convidado. Fala, fala com a plateia. Vai, tá. ter, a gente, tem, vai ter outras. É, é, inclusive, coisas, a gente, ó, inventar. eu fiz uma coisa no game Gameplay hoje. Vai valer, só, ah, vai valer só durante esse mês. Que é. é que quem é cara? <laughs> Eu nem deveria estar fazendo isso aqui, porque é mas ah, quem fizer uma tatuagem lá no Conoha Tatu, minha e do Bento. Tem que ter os dois, escrito Benhur, alguma coisa assim. Vai ser, vai ser entrevistado aqui no Benhur. Ah, é. Vai ser a única vez que a gente vai abrir para um anônimo completo, assim. É. Yeah. E podia vir aqui para jogar um, um pouco também, né? No gameplay. Exatamente. Com vocês. É, ele passa um dia de gravação aqui. Um dia de gravação. Ele grava o gameplay, grava é. o, o outro Boa. podcast também. Boa. E fica aqui vendo como a gente trabalha, como é que é. é. Agora não, não pode filmar nada aqui, tá? É. E nem a gente postando, já faz tá? isso. É. Tá? Nem postar a gente em momentos pessoais, filmar e, e repostar, entendeu? Tá. É pra vir aqui e se divertir. Sem é, câmera, cara, você tá? vai fazer sua tatuagem, você vai assinar um documento gigante de 12 páginas. É, sem. sem do nosso advogado. Sem, é, sem filmar a gente. Não tá. quero que filme a gente aqui. gostou a gente, falou, a gente não falou, né? Você gostou da festa do Brochada lá? Festa do Brochada. Não gostou muito, né? Tava legal. Né? eu acho que eu cheguei muito tarde né? eu, cheguei duas eu gostei, eu conheci um pessoal legal lá é... tu falou que tinha um cara que eu tinha que conhecer depois eu não conheci Qual? brevemente quem que era? cara da plantação ah, verdade, eu teve um cara que falou que ele tinha uma plantação de maconha gigante no Paraná que a polícia federal cuida dessa plantação porque usa para medicinal, para essas coisas ele me mostrou uma maconha cara que era inacreditável, muito eu não sou fã de maconha mas o cheiro dela já era muito louco eu dei duas bolas e fiquei enlouquecido, velho. Que merda. Por que você não foi lá fumar com a gente? Não me lembro o que, que aconteceu. É? Eu nem vi essa, pá, essa hora. Na verdade. Não, tava uma você galera achou... legal lá. O Lieson tava lá, o pessoal do Brochado, que a gente gosta. É, tava todo mundo. Tava sempre, o né? louco. É, a galera. Tava legal, né? O Mulaes tava pra... lá, falei pra ele vir aqui. Tinha uma pizza, né? Mulher. Você é amigo dele, né? Não sou amigo, né? Conhecido. É. Você é. vai vir aí. Conhecido. Ah, é. mas não sobrou. Né? Foi legal, bem. foi uma festa boa. Aí, obrigado, pessoal do Broxado, aí por ter chamado a gente. É... Na área VIP deles lá, né? Comer tudo de graça. O Mento ficou chateado, que ele levou a namorada dele e a namorada dele não podia ir na área VIP. <laughs> eu chateado. Eu queria ter levado o Renzinho, mas daí o Magal falou: ah, tem muito homem aqui já. Não vai poder trazer o Renzinho, não. Tem muito homem? É, se fosse mulher eu podia levar. Pois é. Mas estava legal a festa, né? honesta, é. né? Eu não sou muito de festa, não, mas. Mas eu curto. Galera, manda aí o seu superchat. O Márcio Lopes véio. mandou 10,55 falou: Bento, meu do Leblon, quando você providenciará a retirada do artigo calunioso e difamatório a seu respeito da Wikipédia, Beijos nas axilas. Eu não mexo na Wikipédia, não vejo. Tem alguma coisa lá? Podia alguém tirar, é. alguém que fosse meu amigo, Alguém né? colocou de bico de chaleira, qualquer coisa. É. Mas, ó, deixa eu te perguntar, vocês estão gostando desse horário de novo, de 7h30, cara? A gente... Tem muita gente aí? Quantas pessoas? Tá Temos 634 Ai, pessoas de novo. Ó, oh, mas só 282 likes. Eu galera, tenho, deixa pô. esse like, pelo amor de Deus, cara. Bastante gente até. Porra... Ai. Bastante, Fala pra galera gente. deixar o like, senão... Deixa o um like aí, ó, Galera, por favor. Fala com vontade. Fala como se sua vida dependesse disso. Deixa, sim. galera. Ai, ai, ai. Tá doendo. Tá. Mas deixa, deixa mesmo, pô. Deixa um like aí pra gente, vai. É. Custa nada. É só clicar um botão, pô. Certo? Não é. Click, like, subscribe. Click, like and subscribe. Certo? Daqui a pouco há mudanças de verão aqui para esse programa. Vocês gostaram desse horário de sete e meia, galera? A gente não quer ficar sendo SBT mudando tudo de horário o tempo inteiro. O problema é que assim a gente mudou tanto nossa rotina, né, Bento, nesses últimos anos, que começar o dia no bem às duas da tarde estava quebrando com a gente. O Bento, porque ele tinha que pagar um boleto ou andar com o cachorro dele <laughs> ou ir na academia, e eu é. não conseguia fazer nada profissional, nada, Sim. nada que eu tinha que fazer. Que eu não vou nem mencionar o que deve ser, porque eu não quero fazer um discurso de ódio aqui, né? Tá bravo comigo, por causa desse <laughs> não, comentário. Mas a gente faz, cada um faz o que tem que fazer, É, não, né? tô falando sério, a gente tava muito cansado já, né? Não dá pra fazer, resolver nada do nosso dia, basicamente, é isso que eu quero dizer. É, a gente chegava aqui, por exemplo, eu, ia, eu tinha que acordar o quê? Pra vir pra cá? Dez da manhã. Onze da manhã. Onze <laughs> e meia. <laughs> Você está dormindo aqui hoje? Que horas você está dormindo? Toma. Que horas que eu durmo? Uma, duas da manhã. Ah, tá dormindo mais cedo. Umas duas da manhã, duas e pouco. Tá dormindo cinco da manhã antes, né? Às vezes é um pouco mais tarde, né? Sim. Ah, tá, tá bem, né? Tá fazendo Sim, bem tá para você dormir tá mais, mais cedo. começando o efeito cochilo no sofá, né? É? Você tá dormindo no sofá? Às vezes eu começo a dormir no sofá. Eu dormi esses dias no sofá da minha irmã, cara. Tava lá com a minha família, lá eu sentei e dormi igual um velho, tá ligado? É, então, às vezes eu começo a ver alguma coisa, eu caio no sono, no sofá e me Ô, pra Eu fui num show esse fim de semana. Na sequência. No sábado. De trap. Fui ver o que tava rolando lá, né? A, uma, a Coach, que é uma menina que faz música também muito massa, também chamou a gente pra ir lá. E aí a gente ficou nesse rolê até tarde. E aí saiu, uma pessoa foi esfaqueada nesse lugar. Ah, é, é? É o que eu fiquei sabendo. Então foi bom o show. É, logo que a gente foi embora, eles alguém. Meu, eu falei, cara, isso aqui vai se dar algum foi, problema. Não foi nada, nenhum, ninguém da sua turma. Ah, espero que não. você não soube quem foi esfaqueado? Não, você acha que se fosse alguém da minha turma, eles teriam falado que essa pessoa específica foi esfaqueada, não, não alguém. Tu, e tu não soube qual foi o motivo também? Não, nem ideia, cara. Espero que a pessoa esteja bem. ou sei lá, É. Enfim. Mas. É. é isso, cara. Porque foi os do... eu tô falando disso porque me veio o contraste. Falei, caralho, eu sou um velho que tá dormindo no sofá e eu estava num show que uma pessoa foi esfaqueada ao mesmo tempo. Sabe que a No mesmo que dia. Na é cidade não é velho de verdade, né? ah, mais ou menos, né? Não é jovem, né? Hum. Tipo assim, se eu mato alguém, alguém esfaqueado, por exemplo, no show. Que que não vai falar, ah, jovem, sei que, vai falar, homem esfaqueou. Oh, na verdade, suspeito, né? Suspeito. É. é. O homem de 37 anos e não um jovem. É, talvez. Ah, vai lá. O Diego Gonçalves mandou 7,50. Falou: Escuto vocês na academia. O pessoal deve me achar muito esquisito. Pois fico rindo durante o treino. Vocês são fodas. Abraço. Eu ligo ao Tony agora, né? Mais ou menos assim que você lê, né, Tony? Escuto quase. vocês na academia. O pessoal deve me achar muito esquisito. Pois fico rindo durante o treino, vocês são fodas. Abraço. Esse programa é engraçado, por acaso. Você eu acha, Tony, que eu li tipo você? Foi quase. O cantar foi parecido. Como que você leria? Fala aí, mais ou menos. É... Escuto vocês na academia. Ah, é? Sim. Escuto vocês na academia. O pessoal <laughs> deve me achar muito esquisito. Pois fico rindo durante o treino. Vocês são fodas. Abraço. É assim, né? Aí, aí, aí foi. Tô querendo ser mais como o Tony, dia após dia, tá ligado? Pior que o, aquele Tony cara. Tony é sereno. É. O, aquele o cara, só, aquele ah. cara que é o ocultista, né? É <laughs> a, a galera ficou puta. Lembra, Tony, aquele dia que o, o Jimmy Ilon não tava aqui? Daí o cara, tipo, ninguém falou nada sobre o Tony no episódio inteiro. Daí alguém mandou uma mensagem falando: Tony, você tá bem? Daí o Tony começou a responder. Eu falei: Não é tudo sobre você, Tony. A galera achou que eu tava falando sério com o Tony. Ah, tá. É, rolou até um comentário ali, é. viu? Você acha que eu falo assim com meu amigo, cara? Não sei. <laughs> vai, lá. vai eu responder. Vai lá. O que, que você vai falar do satanista? Putz, esqueci. O que, que era mesmo que eu ia falar? Ah, ele falou que... Ah, tá parecendo muito meu pacote, assim, ó, sentado assim. Que pacote? Meu pacotão aqui, ó. Só um pé, né? Você quer dizer, né? Eu tô brincando porque não dá pra ver nada nessa roupa, né? Uma roupa camuflada aqui. Ah, eu achei que você tava fazendo como se fosse o seu pé. Entendi. Tá bom. É... Tá, já li esse. Vou Agora, Henrique dos Santos mandou 10 reais e falou. Após 11 anos de depressão, finalmente me sinto bem. E não é um episódio maníaco. Estou calmo e vou me tratar bem. Ainda há esperança, amigos. Pô, Henrique, que maneiro, cara. Tomara que você fique bem de verdade aí. Que Parabéns, parceiro. A depressão é complicado mesmo. É. Fique bem aí. Que Espero que o nosso Boa programa notícia. não afunde você mais na depressão. Igual já fez com algumas pessoas. Luiz Gabriel mandou 10 reais, falou, fala galera, mandando um salve direto da Jamaica, estou em uma surf trip animal por aqui, mandem beijos ao Edson, mandaremos beijos dentro da boca do Edson, que é o nosso... Ah, ele... ele, ele pediu pra mandar para mandar a gente. Para chamar o Edson para... de bolsonarista, não vou resumir ele a isso, o Edson é um grande homem, bonito, canta bem, alto... Ah, outro dia eu liguei para ele, outro dia eu estava falando com ele, ah, ele comentou que ah, as manifestações do 7 de setembro, tem manifestações no 7 de setembro? Tem manifestações tem. Tipo, de exaltando o 7 de setembro, comemorando o 7 Até de o setembro? Até o ano passado tinha. Mas aí parou. Agora parou. Falou que... Não, não parou. Teve desfile esse ano também, galera. É, todo ano mais. tem desfile. Falou que ninguém foi, porque as pessoas não. Não, foi menos gente. É, não, é se lógico. sentem com mais vontade de comemorar. É, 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 é. Não, mas sempre, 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 é. nunca foi gente, na verdade. É um feriado. Você acha é. que alguém quer ficar na frente de uma que barraca? galera vai pra, pra praia, vontade, né, tá né, mano? Tem o 4th of July. ninguém que liga. Comemora. Cara, é o feriado. Todo mundo vai estar transando, comendo churrasco. Você acha que alguém vai ficar na frente de uma barraca, na frente do exército lá, tá Mas eu tô dizendo assim. 4 de julho eles comemoram lá. É, os idiotas, né? Dos fazem sabedores. um churrasco, é. fazem? Os barrigolas. Mas não é, não é. Não é natural, não tem a mesma tradição aqui? Não. Aqui são só os militares que comemoram. Nos últimos 4 anos comemoraram mais que o normal, vamos dizer assim. É. Tô errado, Tony? Não, exatamente que isso. Foi alegado pelo Eu Edson. já desfilei, galera. Já desfilei no, é? no, no desfile ali no Ibrapuera, ah, já. Né? Com no? Não. Não, eu, eu com, com, com escoteiros, né? Ah, Quando eu era tá. escoteiro que bom que você não tava eu não estava muito então. Não, não, não tava nu, não, não. Já show 70, vestido. a gente fez 70 Pixel Show já? 70, cara. Uau. 70 anos de pix Show. O que foi alegado pelo Edson foi que as pessoas perderam um pouco a vontade, né, de comemorar. Por isso estava vazio, né? É. Porque não tinha o que comemorar mais por causa do governo atual. Né? Qual? Qual o que, cara? Como assim, qual? Eu não estou fazendo né? atenção, cara. Desculpa. Qual o que, cara? Desculpa. Mas cara. eu não sei se você procede, né? Foi um argumento aí que ele disse. E eu, eu não sabia nem que comemorava esse dia aqui. É. Conveniente, Fomos pra praça, né? né? Muito conveniente. Você não sabe de nada, né? Nada que interessa, você sabe. É. Isso aí interessa é. muito. Mas nada é, sobre essa celebração. Não sei nem como é que se deu. Isso foi o de Pedro Álvares Al... Pedro Cabral, não. Pedro. Algum otário falou, agora vocês são um país. Aí. Independência ou morte foi cara? Deve ter... é Sérgio isso, Cabral. Foi isso, Sérgio é o... Cabral, é, né? é isso dia 7, foi isso, Tony? É isso aí. Independência ou morte. Independência é. ou morte? Era melhor ter sido morte, se você quer saber. Era melhor. Ó, Gabriel Baixa mandou 6,66 e falou: Fala, Yuri. Queria agradecer por me apresentar o vipassana Acabei de chegar do meu retiro de 10 dias. Mudou minha vida e levo o Bento. Pô, que massa, cara. Muita gente está falando que fez e passa porque eu falei aqui no podcast. Eu fico muito feliz porque realmente mudou a minha vida. Queria muito que o amigão fizesse, mas. É difícil, né, cara? Idiotas de espírito fraco. Maria vai com as outras. Eu fala faço sério, o que vai... eu faço. Não, entendeu? mas falando fala sério, você não, você não faria? Você acha que você faria? Dez faria, dias. se eu tivesse afim, faria, claro. Dez dias sem fumar. 10 é dias sem fumar? É. Conseguiria, pô. Fumaria escondido, né? Não pode, cara. Como é que ele ia saber? Tu escondido? Cheiro, né? Hã? Cheiro. Cheiro? É? Ninguém fica nem perto um do outro lá. Como você sabe? Pelo que você fala, Você né? divide quatro, todo mundo está toda hora sendo vigiado. Quando todo mundo estiver dormindo, então, cara. tá? Que saco, cara! Não sei como que fumar um cigarro pode influenciar na, no processo meditativo. É, não cara. pode usar nada com cheiro, cara. Com cheiro? Não pode usar um sabonete? Pode, mas sem cheiro, né? Eles pedem ah, eu tenho pra... que levar um sabonete específico sem cheiro é. nesse lugar. Tipo, desodorante também, todas essas coisas, eles pedem pra não ser um negócio que fique atiçando os seus sentidos. sentidos. Hum. E cigarro é uma parada que atiça muito, né pelo mal do negócio, assim. É pra você é seguir e fazer o negócio direito, não é pra burlar a regra, o problema. Não, eu faria. Beleza. Vou Talvez te ins... semana que vem eu faço Vou te inscrever então, cara. Tá. tem todos os seus dados mesmo. Beleza. Pode me inscrever. CPF. Tu acha que eu não conseguiria? Cara, assim, não, eu acho que você pode conseguir, eu queria muito que você conseguisse, eu não tô falando assim, é um negócio que é difícil mesmo. Eu mesmo que, tipo assim, a primeira vez eu fiquei... Qualquer é coisa que você consegue, consigo fazer. Não, mas falando sério, assim, a primeira vez eu fiquei sete dias, eu já meditava um tempão já, assim, com uma com, com uma rigidez, assim, e daí a segunda vez que eu já fui sabendo meio que de tudo, teve umas três vezes que eu falei, não, eu vou embora, cara, porque me mexe muito com a sua cabeça o negócio, assim. É, imagino. Mas é, mas é muda. Mas é muito bom, cara. Muda muito. Assim. Muita, muita gente que já fez veio falar comigo, falou que realmente mudou tudo, assim. E para mim mudou tudo, assim. Eu recomendo muito. Assim, quem estiver procurando, digita aí, Vipassana e o nome da sua cidade aí, sei lá, o seu estado, vai aparecer onde que tem lá e é tudo de graça. E É difícil de entrar, mas você consegue, se você realmente quiser e tiver 10 dias livres. Você vai entrar no curso de tiro amigo, ou não? Você vai fazer um curso de tiro? Isso é uma novidade pra mim. Tu vai entrar ou não vai? Eu faço a tua meditação. Lá. Tu vai entrar na barra de tiro não entrar? vai? Posso entrar. Show. Então vamos. Vamos fazer isso mesmo? Vamos. É? Uma troca? É. Mas é muito mais fácil e prazeroso do que o seu, né? É, Tinha muito Tinha que ser alguma mais... coisa num nível de desafio mental é. pra você também. Né? Vou bolar alguma coisa. Fala pra eu ver os filmes que você gosta. Ah! ah, ah. A Rocha. Isso seria maravilhoso até. Era a tua... É. Tu ia voltar... aí que você ia voltar transformado, mesmo é. aí é que tu ia voltar transformado. <laughs> Ó, Henrique, outra mentalidade. Henrique Soares mandou cinco reais. Falou: Salve galera, tô morando em Buenos Aires há um mês é para que... ficar perto do meu filho de quatro ah, anos. Tá. Curto muito vocês. Grande abraço, que maneiro! Pô. Ah, legal. Parabéns, é. porra. Legal. Olha, tá morando em Buenos Aires para ficar perto do filho. Ah, bacana. pô. Buenos nos ares. deve ser legal até. Nunca fui. É, eu queria Ótimo ir pra lugar. lá. Nunca tá barato fui. agora, sabia? Ah, é. Sabe quanto tá um real em pesos? É. 120 pesos. Um real é 120 pesos? Você comprar um iPhone, você tem que ter um milhão de pesos. Um é. milhão de pesos. Mas isso aí. Vê quanto que tá um iPhone no, na Argentina aí, por favor. Não até. dá pra trabalhar nessas condições, né? Onde seu dinheiro vale um milhão. Não, você vai pra lá com um iPhone, já era, galera vai roubar você. É? Tá assim lá? Não, não sei, Sim. na verdade, mas eu roubaria. <laughs> Se eu tivesse lá, uma... mesmo sem ser criminoso, ah, eu roubaria é. porque vale Pô, ia dar grande dinheiro para minha família inteira. Porra, que doideira, hein? Um milhão, hein? Então, o dinheiro não vale nada mesmo. Quanto deve ser um real para um peso, então? 120, falei. Um real é um... 120 pesos. Então, um dólar é. Vezes 5,50. Cinco, cinco, cinco. Ah. Não, vezes cinco Bastante. Quinto, Vê aí, Tony, quinto, já viu? 600 e caralhada. É, Eu vou porra. ter que converter aqui que o Google não me deu direto aqui, peraí, já, já te passo. Que doideira, hein, meu. Olha aí, ó, Guilherme Góes mandou 666, falou lá em dois, é a cervejinha cenográfica, um brinde, beijo, é verdade, tem uma cerveja aqui, né? É, olha. Doideira. É, isso realmente tinha é uma coisa que você aí percebeu, parceiro. É, o pessoal de casa tá esperto ultimamente, é. né? É, porra, parabéns, vamos ver se a gente tem mais confirmações, Sobre o que, que vocês encontraram certo, de peculiar e novo aqui nesse cenário, hein? Ó, oh, o ah. iPhone 13 chega a custar um milhão de pesos na Argentina, ah, é isso aí. É, o valor equivale a aproximadamente 24 vezes o salário do país. Pô, a Argentina tá totalmente fodida, né? O salário mínimo? É o salário dele. Então. Um Qual o salário que você falou? Salário mínimo deve ser o quê? 100 mil pesos. 100 mil pesos. É isso aí, 24 vezes o salário mínimo do país. <laughs> que que é né? 42.240 pesos. Caramba. O salário mínimo lá é 42.240, bicho. Aí ah, eu, um, eu li um negócio aqui, mas relaxa. Ó. Anwar Mohamed ali mandou 10 reais e falou: Ainda bem que já tô nas portas da morte mesmo. Tenho mais uns bons 25 anos de tchau pra essa desgraceira chamada Mundo. Quem falou isso, Monarque ou Bento? <laughs> Fui eu que falei isso? Sim, nesse episódio, eu acho. Mas <laughs> eu vou te falar, cara, não dá meio que encho o saco um pouco, eu fico meio de saco cheio. Gisele Binchin. Márcio Lopes. contar é é a Trincadíssima, Jacket. né? Ela é muito bonita essa mulher, né? Pelo amor de Deus. Já, porra, mas aqui tá meio ah. Sarah Kahn. Ah, Cada Pode me dar um Mata-Leão, Gisele, se você quiser. Tamo junto. Ó, Márcio Lopes mandou 10 reais e falou: Bento, há algum filme, na sua opinião, que tenha melhorado com o tempo? Pra mim, As Pontes de Madison se encaixa <laughs> nesse caso. Beijo, chuchuço. Não, não, não é ruim, Ponte de Madison. Só é um filme que eu não veria várias vezes, né? Porque não tem muita graça. Filme que melhorou com o tempo. Filme que melhorou com o tempo. Independence Day. <laughs> Sério? Exterminador do Futuro ficou uma lixarama. Blade ficou uma lixarama. Blade, honey? O Blade. <laughs> Tô falando merda, cara. O que mais? Você tem o seu, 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 seu tipo de seu, Ué, eu, seu posso, tipo eu posso de falar, tipo filme. falar o que eu quiser. É, melhorou com o Cara, uma coisa. Os filmes do Terry Gilliam, todos, quanto mais eu vejo, melhora a primeira vez que eu vejo não é. Tipo assim, eu gosto, mas eu falo, ah, tem. Cada vez que eu vou ver, não é melhorando. Geralmente. Talvez aquele Don Quixote, aquela bosta, fique melhor. Foi horrível essa porra desse filme. 50 anos para lançar a porra do filme é uma bosta de um filme. Eu vou ver de novo. Quem sabe melhor. Quanto mais idiota, melhor. Um. Você viu esse filme de novo? Não. Como que você sabe isso? Porque eu tenho 4K que eu queria comprar, mas tá muito caro. Sei, mas não tem a ver com ele estar tá melhor com o tempo. Melhorou, óbvio. Deixa eu ver aqui na minha lista quais são os filmes que melhoraram com o tempo. Vai. Boa pergunta. E-mailista, é e-mailista, é e é lista Creed. Rock. A Orfan, hum. Venom. Shazam. É. Hum. Não tem nenhum filme que melhorou com o tempo? Deixa eu ver Frida. Você já viu esse filme, Frida? Não. Não é muito bom. Imagina. Ah, só Mulher Nota Mil. Melhorou. Veja esse filme, Mulher Nota Mil. Uma joia do passado. Né? Boa. Dois jovens resolvem criar uma mulher perfeita. Né? Sim. E aí o filme tem todos os ismos possíveis. É parecido algum. com o Rocky Horror Picture Show, né? É uma planta, né? Eles querem criar um homem perfeito. Ah, um homem? Pra transar. É? é? O filme é assim? É um homem trans, uma mulher. Não É, é um homem ou uma mulher, não sei dizer. Eu, que não que é? eu não sei se eu vi esse filme, falar a verdade. É um musical, porque né? ele usa um nome, um nome masculino, né? O Furter. Eu não vi esse filme. Ele é filme, meio masculino, acho. só que ele se chama de trans no filme, esse né? Isso é o Rick Moranis? Não, o, aquele cara que faz o Witch, o, o palhaço. Ah, esse é outro filme. É. Qual é o ele... horror picture show? Mas não, é o que tem aquela planta carnívora? Não, é um musical. Esse também que eu tô falando, é um musical. Planta carnívora? É, o Rick Moranes na capa e uma planta carnívora. Não, não tem Rick Moranes nesse filme. Tem. Tem a Susan Sarandon, esse cara que eu esqueci o nome. E... Tem o Rick Moranis tem Rick Moranes, Rock Horror Picture Show. Não, o Bento tá confundindo com a Pequena Loja dos Horrores. Ah, Little Shop of Horrors. Que é esse aqui e aí o esse que você nunca viu não eu sei qual que é mas eu nunca vi mas aí tem o nesse rock Horror picture show a história é essa É um homem que se veste de mulher querendo fazer um homem perfeito para ele poder transar ah eu me lembro desse filme passava na sessão da tarde não mas passava na globo direto esse filme mas não me é meio mas não me lembro dele é bom, as músicas são boas. Não me lembro, não me lembro, não me lembro, não me lembro. Não hum. tem muito mais. É o meu musical favorito, talvez. Você gosta de algum musical? Musical? É. Musical. Tem alguns, ah, tipo o filme do South Park é um musical, né? É bom esse. É bom. Eu gosto do Tenacious D. Esse é um dos esse melhores é muito bom. musicais de filme. Deixa eu ver também. Chicago não é ruim? Só ruim. Mas não é ruim. New Coim. York New York você considera um musical? Eu não me lembro desse. Esse é bom, mas não é música. É, é, não é, sei lá. Porque eles não cantam, né, falando. Hoje estou aqui. Cats. Com o meu amigo Bento, nesse estúdio maravilhoso. Como você está? Como você está? Como você está? Bento. Como é assim? você está? Como você está? Como você está? Bento. Você podia fazer um episódio musical, né? Esse New York New York é assim. Não. Ele é muito musical filme, mas não é um musical. Esse do Jack Black é um dos melhores ver, mas musical. Puta musical. Jesus Christ, Superstar. Ah, o Dançando na Chuva é muito bom, né? Esse é bom, porra. Vai tomar no cu. Eu gosto do Escola de Rock. Escola do Rock não é um musical, vai. Claro que é. É, pô. Escola do... com Jack Black? Claro, pô. Mas não é, eles não Caraca. O filme não é. é então, a, a, o filme não, a história não é movimentada por música. Como acho que pra ser um musical, a história tem que ser movimentada pela música. né? Mas é, mano. O cara quer montar uma banda. Como não, é que é não, é legal. Mas assim, você entende? Mas... É tipo New York, New York. Ele não canta durante o filme, sabe? Sim, sim. Entendi. Tipo assim, ele não canta. Ei, Tony, como você está atrás do seu computador? Então, Fala é para A história não anda La La Land, por causa da né? música, entendeu? Sim, tipo Lala La Land também. Lala La Land. Esse você gostou? Ah. Ah, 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 eu não vi Lá Lá La La Eu não gostei, não, cara. falar a real, não gostei. La La eu gosto daquele. Do The Allen é legal. Todos dizem Eu Te Amo. Já viu com o Eduardo Norton? É o único musical do The Allen. Ai, mas tem que refrescar minha memória. Eu já vi quase todos do The Allen, né? Mas. Não entendo qual é o hype também. Mas do The é... Allen? Ah, o The Allen é foda, velho. Assim, não é uma opinião muito popular hoje em dia, mas, pô, cara é fodido velho. os dos poucos caras de Hollywood que fez o que ele fez, assim, né? Chegar a sentar todo ano escrever um filme fazer um filme autoral, assim. Uhum. É. Mas são mais fáceis, né? Os dele. Né? É, mais ou menos, né? Uma peça Do jeito de chato. que ele faz, assim. Né? A theater, play. Mas e não é... que seja menos relevante. É, pô, também. ele tinha. Ele é uma pessoa. Só queria ver, um bom escritor, né? sabia muito. Tinha muito a dizer sobre a vida também, assim, é difícil. Peraí, musicais, vai. Sweet Todd pô, uma bosta. Sweet Neighbors. É... Tem, tem um clima até, mas é ruim. É ruim assim, não é ruim. Põe mesmo. aí, Tony, uma lista de musicais. Eu vou, vou ver aqui, vai, vamos lá. Vamos ver. Os Miseráveis também, né? Mano, é bom, só que assim, Sim. tem que ter muito estômago, velho. É pesado. História pesadaça, velho. Eu vi, até, pesadaça, um... Eu vi <laughs> até uma... Eu vi até uma... peça de teatro uma época, né? Não, Rei Leão, né? Um grande filme musical. Le Miserables. O Pianista não é um musical, cara. Que merda é essa? Elvis é bom, esse último, mas também é a mesma coisa, né? Desse jeito... Fantasma da ópera. Nasce uma estrela, né? Starsborne. Porra, nasce uma estrela. Não é horrível, mas não é bom, né? Grimalhão mexicano. Greasy, no tempo da brilhantina? É, Greasy. Nunca vi. Maneiro, maneiro. Não vi. Eu sei o que é tudo, mas não vi. É cara de peça de teatro também, mas. Mas é honesto. Tar, um filme musical? Porra, não é, né? Tarta é musical? É footloose. <coughs> não é musical também. Clímax que... musical, lógico que não. Clímax? até ah, aquele do Lars von Trier é bom, né, com a Bjork lá, como que é o nome daquele filme mesmo, Dançando no Escuro. É, isso é um musical, não é bom esse filme não. É bom. É, bom. Né? Ah, lembrei é. de um bom, cara, que é Caminhos da Floresta, cara. Esse também é bacana Caminhos esse musical. Floresta, esse eu nunca né? dei ouvi é, falar. É, tipo, histórias velho. de de, de, de bruxa encantada, né, essas 8 Mile. É, então, é. é, não é, né? Não é, então, não é, na minha opinião, não é. Não, mas é claro, porque você falou do Tenacious D aí, mano. É o Tenacious é a, D, mesma coisa. a história é avançada pela música, Imagina, galera. É, do mesmo jeito que Esse School também. of Rock. 8 Mile, não. A história não é contada claro em forma que de música, é. mas galera. Mas o Tenacious D também não. É, o Tenacious é. D. É? Não. A história avança. Não, Aliás, não, o, não, não, o desfecho final é resolvido deles. com música. É. Sim. Mas tipo, é a, a luta final é, tipo assim, o filme, o plot do filme avança com música. Então, o também. Bad Trip... Aqui, André. Tem várias músicas que eles passam o plot com a Não, não, é. não eles não estão passando o plot. Tá. Mas não ficando... Sim, sim, mas... Não, mas não é. Não é ele musical. canta no mercado e fala... Ali tem uma intervenção musical, mas o tom do filme não, não é, é musical, porra. Pra mim é, óbvio, é nítido isso, não é? Ou não? Não sei. Não é óbvio? Sei. A gente está tá começando a testar esses limites aqui. Rocket Man, você viu esse filme? A NET, já viu esse filme? A NET? É uma é mulher eu. que trabalhava lá. Anete. Operadora de TV a cabo? Anete? Anete é bom, um bom musical. Rocketman também, é a Matilda, é né? Matilda, Matilda é bom. Walker. Moonwalker. Moonwalker é um musical. Né? É. é. Moonwalker é um monte de clipe, né? Vamos ser sinceros. Sim, mas na essência ele é um musical. Né? Tipo Rocketman. Bom. É um é, esse é um bom, musical. Bom, bom, bom. Tipo desenhos da Disney, todos, Sim. numa época são um musical. Todos, tipo, todos eles. A... Quando não, o cara tá falando agora. assim, agora eu vou, o meu plano é pegar o Simba, e aí eu vou levar Vamos ele fazer pro um meu pouco. cativeiro. Fazer um aí pouco. você tá avançando a trama em forma de música. Por isso, pra mim, isso, isso, isso significa fazer um que, um pouco que é um musical. O bem é musical hoje? Agora, tipo. Vamos? Não. Vamos? Tipo, o guarda-costas. Não é um filme musical. Dream Girls. Esse é um musical. Né? Eu não vi Dream Girls. Você viu Dreamgirls? Dream não, Girls? Ninguém viu esse filme. É as pessoas é maneiro, viram. Vive aqueles produtores também. É, é, é musical da Broadway também. É, é um maneiro, musical aquele. É, né? é um sim. vi esses produtores. É Cry musical, baby não. lembra desse com Johnny Depp. Cry é bom esse filme. É bom. É um musical esse filme. John Waters. Esse filme é um musical. É. Eu acho que eu acho que sim. É... Footloose. Oi. Rei Footloose. do show Footloose. Então Footloose eu acho que não é um musical, galera. Você não entra um pouquinho só na minha cara? pouquinho só. Footloose não é um Você não cara? entra um pouquinho eu só. Eu não entro, eu só entro na ah, tua. Ei, hey Tony. Ei, hey ah. Tony. Ei, Tony. Ei, Tony. Qual é o próximo superchat? Superchat. chat super chat andando sozinho. Vamos <laughs> lá, ó. Vamos lá, ó. O próximo superchat, quem mandou foi o Ronald McDonald Stiffer. Mandou 10 reais. Não. E fala assim, ó. Boa tarde amigos, Boa tarde. aconselho migrar a assinatura para o YouTube, garanto que ganharão em volume. E voltem com a ideia do Benyur Tiny Desk Live Premium Experience. Boa. Mano, essa ideia já existiu? Benyur Live Premium? Já. Tiny Desk Live Premium Experience? Já. A gente ia fazer no rocambole, lembra? Cara, eu queria vender umas experiências aqui, entendeu? Tipo, eu queria vender as experiências de você vir jantar Quanto com que é um, a gente, um, entendeu? Um vir jantar com a gente, boquete participar. Boquete, Boquete, cara. Duplo. Quanto que você venderia Não, isso? hipoteticamente falando, vai. Quanto você venderia isso? Boquete duplo, é. mas a gente paga, ou a gente recebe. Não, a gente tem que fazer. A gente faz. É. Se a pessoa quisesse que a gente tenha Não, receber é fácil, cara. Fácil de qualquer um. Qualquer um. <laughs> Isso aí não precisa nem pagar, galera. Não sei, não. Mas vamos lá. Eu acho que pra fazer a gente cobraria aqui, eu acho que vai... Entre, entre 300 e 1.500, né? Cada um. Entre 300 reais é. e 1.500. Vai. Pra fazer um boquete, alguém? É. 300 reais. Entre 300. De 300 a 1.500. <laughs> o mínimo sendo 300, o máximo. Você faria um boquete alguém por 300 reais? Entre 300. A gente faria, né? Tá bom, eu? vamos fazer. <laughs> vamos Entre lá, Para Pro próximo, a Ana Carolina mandou 20 reais. Hum. Obrigado. E fala assim: ó, hoje estou meio sem assunto, só passando para contribuir com a caixinha. Abração. Obrigado por contribuir. Obrigado, valeu, valeu, muito obrigado. Por contribuir Lembrando que você que faz esse programa, você que faz esse programa. É, esse, esse em particular. É. Assim, a gente bolou com o um único intuito deixar as pessoas participarem desse programa, mandando mensagens, né? E sugestões, dúvidas. Esse é o canal, certo, que a gente abre direto Boa. com os nossos ouvintes, né? seja em que plataforma eles estiverem. Tem feito de, de bom. Além de namorar, ah. e fazer show de stand-up. Vim aqui. Falei, fui num show que, eu, que o cara levou uma facada. Tô pensando o que eu ando fazendo. Sei lá, creatina. Hum. Malhar, é. Deixa eu ver. Conversar, né? É. Com quem você tá conversando? Hã? Quem você tá conversando ultimamente? A Edson. Hã? <laughs> é pouco que, que eu tô fazendo é demais, nada, cara. Eu só não dá tempo de fazer nada. Você acorda e você tem que ficar fazendo coisa até horas hora de dormir. Aí quando você vai dormir, antes de dormir, você vê um filme tá. ou sei lá, sexo ou, ou, ou vê um filme. Eu come, vai dormir e recomeça toda essa palhaçada <laughs> de novo. Entendeu? Eu queria tanto poder tirar umas férias de ir para uma praia maneira, né, com alguém. Aliás, alguém podia pagar para fazer dar essa experiência para gente, né? É. Levar a gente para uma praia. Lembrando madeira. que você paga mais de 300 reais, já tá incluso outras coisas. <laughs> Cara, vai. Isso era para gente receber, né? 300, fazer. 1, 500. Fazer. Para fazer. É. Acho que é entre 500 e 3 mil, entre 500 reais. <laughs> Cara, quem você que tá se achando tanto assim? Porque querer cobrar mais que isso? Um boquete? Ah, Yuri, cresce! <laughs> né? Cresce. Cara. Tem gente que tá fala que faz de graça. Ó, é. Evelyn Martins mandou 8 dólares australianos e fala assim: ó, vocês já viram Asteroid City? Se sim, o que acharam? Eu achei okay. muito louco, acabei não curtindo. Tem a cara do Yuri. Então, eu vou ser sincero com você, a primeira vez, eu só vi uma vez, na verdade, esse filme no cinema. Eu vi, eu achei muito estranho demais, até pro isso assim, ser muito fora já do que ele tá, tava fazendo. Teve umas cenas bem impactantes ali, aquela do... do que fica todo mundo olhando pra terra, falando... você precisa dormir para acordar, aquela lá me impactou bastante. As atuações, tá tudo bom, tudo legal, assim, eu fiquei com uma impressão de que ele não tá nem aí pra contar uma história linear mais de... Isso no começo me deixou um pouco. É, sei lá, eu não gostei muito, para ser sincero. Mas aí eu revi o, o Crônicas Francesas, que eu também não tinha gostado, por motivos semelhantes, assim. E eu gostei muito, achei muito bom. Daí eu comecei a lembrar do Asteroid City com mais carinho, assim. Acho que é um puta filme. E é muito louco de ter um diretor no tamanho dele fazendo filme basicamente experimental. É muito louco, assim, sabe? Tipo, porque ele realmente virou um. List A director, assim, que é, são poucos hoje em dia, que tá fazendo uma parada realmente experimental, assim, né? O é, Scorsese? É Scorsese não faz uma coisa experimentalzaça, assim, né? Faz porque ele não é a praia dele. Né? Não, já fez, né? Mas não, isso que eu tô dizendo, é difícil, né? Alguém que faz milhões de dólares na bilheteria tá fazendo uma parada assim, sabe? Tava lembrando de um filme que era ruim do Scorsese, que eu não consegui mais lembrar. Nunca mais um consegui lembrar. Scorsese? É. Qual? Como então, que é? Mais ou menos. Quem está no filme? Não consigo lembrar nada do filme agora, mas eu me lembro que era ruim, não era aquele Hugo, que é o homem não acho nada mais. Mas peraí. Caramba, qual era o filme que não era Cara, bom? Cara, Scorsese não tem filme ruim, assim como Palmeiras não tem Mundial. Tem um filme Né, Tony? Bom. Há controvérsias. Mentira, ele tem filme isso o Scorsese, com certeza. Ó, <laughs> oh, o Shingak <laughs> mandou cincão e fala, Laurence farábia é Bento João já viu? O que achou? É ruim, né? Mais ou menos. É. Eu tava lembrando que esse filme é meio esquecido, né? Então, o senão... Gangs, ele é mais ou menos, ele não chega a ser ruim, vai. Não é nada. O que que é o... Oh... Só um filme. ei Jess, o que que tá acontecendo? Show. Hum. <laughs> <Mas> agora... <laughs> Acho que foi meio pela janela. Ó, oh, O Neto Pereira mandou seis reais e pergunta: Pessoal, já assistiram A Caça? Ótimo filme! Grande filme. Muito, muito bom. Do The Hunt. Mads sem né? Mads Milkson Esse é um grande filme mesmo, eu adoro. O que o Jess está fazendo porra. aqui? O que a Jess fazendo aqui? O que tá acontecendo? Eu não tô. Mads, meu... A Jess tá aqui, vocês viram, né? Um pedacinho dela na câmera, né? Eu não tô louco. Sei lá, eu tô meio... Blá. Mas você tá mais feliz ultimamente, né? Feliz? É, do que antes. Não existe isso, não, né? felicidade. Né? Bento por Bento. Você tá mais feliz, por acaso? Não. Mas eu tô... Você não tá mais feliz? Não, do que nos últimos. Assim, a, acho que o ano passado eu tava muito feliz. O começo desse ano eu tava muito feliz. Daí do, do meio do ano pra cá eu dei algumas estabilizados que eu não dava há muito tempo. Mas eu tô bem. Tô bem. iPhone 15 será lançado amanhã. Hum. E aí, você tá feliz com o seu iPhone novo, hein? Tô. Porra, é? Tava foda, cara. Vendeu Quem seu não outro... tem iPhone? Vendeu o seu outro não, celular? Não, não consegui vender. Vou tentar dar uma grana aí. Não tem consegui, que... não, não, brother. não me apliquei. Hã? <laughs> que tal? Como é que é? Posso te dar o um celular? Não, acho que eu não quero ter trabalho de vender o celular. Vende e me dá o dinheiro direto. Tu não, tu não tá precisando de outro celular? É não. que tu não conhece um chaião. um poder de um chaião. Você não vai vender um chaião pra Mas mim. tu não quer experimentar, ficar com ele um tempinho e não. ver se tu sendo. A câmera é melhor do que o teu, hein? Eu não preciso de câmera. Mas o funcionamento é melhor do que o teu. Não precisa de funcionamento. <laughs> Eu... Mas o que mais? Cara? Conta aí pra mim, cara. Tô meio sem. É... É? sem então vamos super... lá, ó. mais um superchat aqui. tá ó. morando aqui? São Paulo? Porra, cara. Falar da minha vida, pessoal, ah, o tempo inteiro. Mano. Ué, tô, você perguntou pra mim também? Perguntei o quê? As coisas da minha vida. Eu tô respondendo também. Ah. É assim que fala. Finalmente, conversa. né? Você tá respondendo, né? mas, mas, se você não quiser falar, você fala, eu não quero falar disso. Eu não me importo em falar. Tá, mas tá morando aqui? Não, mora no Rio. É. Você vai morar junto? Não sei. Você tem vontade de morar junto mesmo? Cara, talvez seja bom isso, né? Que é. eu preciso de alguém para arrumar a casa. Bom. <laughs> é brincadeira, hein? Ó, se você estiver assistindo aí, sabe é, isso. Lembrando sabe que, que é toda isso. brincadeira tem fundo Não de tem verdade. Não tem nenhum fundo de verdade. Eu arrumo a casa, eu fico de joelho e, e limpo o chão com álcool. Nossa, saco. Por sinal, né? Não só porque às vezes precisa passar um pano além do aspirador, né? Isso aí. Pra dar uma mantida, né? Olha, as, an as análises iniciais do iPhone da Apple Watch serão. Ah, não tem aqui. Porra, cara. Sacanagem, né? Lançar já um 15, né? É, devia ter esperado um pouco, né? Se pegar uma grana. Eu te daria uns presentes. É? Só pra ver como tu ia. É, eu ia usar e falar, obrigado, cara. É. Legal. Isso é um milho, moleque, cara, é. que você ia falar, né? Valeu, amigão. Pô, só isso? Não é maneiro, porra. Puta presente legal. <laughs> porra, o mínimo Bom, da relação. Pelo, reação pelo seria, valor. Ah, bro, olha, nem acredito, cara. Pelo menos você encostar que tá na pessoa. Você não ia encostar em mim. Não, você ia saber que eu ia estar tá super grato. Não, cara. mas tu não ia fazer uma menção encostando um presente você desse. Você quer que eu encoste em você? Porra, mas Ó, pelo encostar valor. Jeito escroto, mas Só encostar assim. Porra! Aí sim, caralho! Tá bom. Isso. Eu sim. posso fazer isso. <laughs> não tem cara nenhuma de. É, que pelo faz isso. valor aí a gente percebeu que dá pra fazer mais coisas, né? Ó, oh, o Gustavo Eidon mandou 9,30 e fala: Vestim Kamen Rider no Prime é um olhar bem diferente do gênero de herói que anda sistemático, do diretor Hidekiano. Hideki o quê? Anos. Ano. Mas calma aí, Hideki o quê? Ano. Vou ver. Não vou ver, eu acho que era. Talvez eu veja. É, tu tem que ver os filmes que eu falar, cara. Eu não vou ver também. Ó, oh, o JR Oi mandou 10 reais e fala assim: Ó, oh, estou sentindo falta de convidados falando sobre esoterismo. Poderiam chamar o Deu Débil para isso e pra RPG também. Vivas 19h30. Oh, chama ele pra gente aí, você manda um mensagem, fala, ó, a galera do Benjamin falou que vai chamar você, passa seu WhatsApp aí que a gente, a gente vai passar pra eles. Eu não quero mais ter esse trabalho. Eu, Débil? É, sei lá, não importa. Qualquer pessoa pode vir aqui. Eu queria ver alguém que, alguém que lê. Não tem ninguém que tá assistindo que lê o, o Destino das Pessoas? A Sorte, o Destino. Sim. Fazer uma leitura de cartas pra gente e dizer aqui pelo comentário. Eu não quero fazer isso ao vivo, cara. Mas eu, eu, eu deixo ela fazer pra você. Não precisa ser... Ah, você deixa pra mim? Obrigado, não amigão. É. Acontece que eu... <laughs> o... Que o podcast não é uma pessoa ler pra um é. cara do podcast, é, não entendeu? De uma maneira que eu não quero. Você não sabe nem o que, é que vai falar. Sim, exatamente. É. Mas senão, ela pode falar, ler sua carta se você quiser. É. Se você quiser. Eu vou ler a tua carta de uh... óbito. Por que você não pode ler a tua sorte? O cara não pode ler a sorte aqui? Eu não quero. Tua. Daí tipo, a galera vai começar a olhar e falar Ah, o Yuri viu que aconteceu isso? Porque ela falou aquilo. Eu não quero. É verdade. Finalmente você teve um pouco de sanidade mental <coughs> para oh. me resgatar dessa ideia. O Bruno Pontes mandou R$10,90 e e fala: Bento, eu rachava de rir com você na época do furo MTV. Ih? Você quer que eu fale o quê sobre isso, cara? Boa época, né? Boa merda de época, isso sim, cara. Volta pra essa época, aproveita e fica lá e tenta mandar mensagem pra mim nessa época e não nessa. Boa. O Pedro Campos mandou cão. E fala assim, ó, meus heróis me abandonaram no 7 de setembro. Depois voltaram vestidos de militares americanos no dia de um inside job. O que significa tudo isso? Não entendi nada. Meus heróis me abandonaram. Ele foi uma mensagem boa. Fala de novo, Tony. Presta atenção, sai desse celular. Ó, para de mexer nessa porra. Meus, é herói aqui. meus heróis me abandonaram no 7 de setembro. Depois voltaram vestidos de militares americanos no dia de um inside job. O que significa tudo isso? Eu vou te traduzir, você entendeu Trabalho. ou não? A gente não fez o pitch show no dia 7 de setembro. Ah, tá. E hoje é dia 11 de setembro. É. Saquei. Mas galera, <laughs> isso é meio triste, né? Beleza. Próximo. Vamos lá, ó. O Ronald McDonald Stifler mandou mais 10 reais e fala assim, Bento, bela ideia. Faz um jantar num restaurante bom, 600 conto. Já te encontrei no Taberna 474, então sei que é um apreciador de boa culinária. Taberna boa. 474 qual é? Não sei, eu nunca fui nesse. Pô, pior que esse nome não meio é estranho. Taberna eu nunca 474. fui nesse. Você acha que você... Antes de acabar, eu sou um apreciador da boa culinária, Sim, é uma das coisas que eu mais adoro. É coisinha fina, boa. Sacou? Lembre eu... no episódio do JB, hein? É? <laughs> Sabe o que eu ia falar? Você acha que você é. quer deixar a sua existência na terra assim? Como assim? Assim, quando você vai passar por tudo, você está pronto para deixar a sua existência na terra sem mijar pelo menos uma vez em alguém, sem mijar numa pessoa? É. Será que eu já mijei em alguém? <laughs> Tô aqui lembrando, tentando lembrar. Aqui. Essa é boa para o Ben Ribeiro frase, hein? Apesar de que você vai ser processado eventualmente. Deixa eu tentando lembrar aqui. Acho que eu nunca me mijei, mijei assim de propósito, não. De propósito, não. Eu não posso falar. Talvez eu possa falar que eu já fiz. Mas eu já mijei em lugares públicos, né? <laughs> de propósito, não. É, de propósito não tá bom de propósito não mas eu vou dizer isso, por exemplo você mijar numa piscina pequena indiretamente você não que tá mas não é disso que eu tô pessoa, falando indiretamente não é, né? não é disso que eu tô falando você mijar pela janela vai. pode cair em cima de alguém Você mijou é pela propósito. janela já eu falei se sí". não mas você já mas eu falei se sí". tem um amigo meu que mijou na janela uma vez mas era na janela de uma casa de uma festa ele tava com vontade de um banho, ele mijou na janela, a queria, da casa queria bater nele, né? Com, com razão. Deu um amigo nosso em comum, eu não tava nessa festa, ele ah, me contou. Parou. Eu falei, ele limpou, cara. Ele pegou um balde e limpou isso, que é um amigo, cara. Você faria isso pra mim? Claro, pô. Se eu tivesse doidão numa festa mijasse, ele pegaria um balde e limpava o mijo? Dependendo, né? Não, eu tô loucão, eu tô completamente errado. Hum. Eu vou lá e mijo dizendo, é, daí os caras querem bater em mim, porque eu sou um dos donos da casa. Você ia apaziguar limpando. O... o mídia, pegando um balde e limpando o meu claro, mídia? Claro, pô. faria isso. Você faria isso na teoria ou na prática? Eu tenho quase certeza que eu faria isso, é, cara. Eu acho que eu faria isso pra você. Eu, eu, eu acho que eu esse faria isso. É, isso é o tanto que eu sou seu amigo, hum, cara. Falar é fácil, né? É. Como é fácil falar qualquer coisa na Não, vida? Não, mas falando sério... É, eu tô, mas eu tô falando, eu, eu, eu tô falando sério. É. Por isso que eu parei para ponderar sobre, é. a, sobre to, toda essa. Não, mas, a pô, eu assim. acho que eu faria isso. Eu ficaria putíssimo com você, como eu sempre fico quando acontece alguma coisa assim. Não, mas em situações mas sociais, eu porra. É. Eu te defenderia, óbvio, sempre, pô Amizade acima então. de tudo, né? Eu te defenderia é porque eu acho em qualquer isso, situação. Eu acho que social isso. Essa, essa porra, é uma esse, situação esse legal. De porque não é uma situação que você parece mas Você não bate em alguém. Você tá ficando limpando mijo, né? É, não quer dizer que você não possa bater em ninguém também, né? Não, não vai Mas poder bater, você vai ter que limpar o mijo. Sim, limpar o mijo, né? Entendi. Por que, que esse cara fez isso, né? Tá muito mato, louco. Tá muito louco. Acho que merda é onde eu traçaria o limite. Eu não ia conseguir te limpar, eu acho que eu te levaria para algum lugar, né? Cagado. Mas eu não te limparia a sua bunda, cara. Se encontrasse um. Não cê, faria isso. Se entrasse que... na minha casa, eu tô desmaiado, cagado. Ai, caralho, que merda. Isso aconteceu com um amigo nosso. Pô, chamaria o médico, cara. Não, mas. Não dá. Tem... Nada dá pra fazer. É urgente, ah. você tem que levar direto pro. E eu preciso te limpar, por quê? Então. Te levaria cagado mesmo. Eu não ia limpar. Eu te jogaria dentro de um chuveiro, cara. Eu te jogaria num chuveiro, vai. Cagado é foda, né, cara? Não aconteceu com um amigo nosso, né? Eu te jogaria num chuveiro, que o chuveiro vai limpar tudo, né? mas não ia passar um papel não vai limpar na tudo tua né? Bunda, né mas eu já limpo o suficiente para sair para um hospital cara ou deitar na cama e se resolver no dia seguinte né com umas três badalhocas na bunda e... é, a situação caramba <laughs> né? cara, cara. e yeah, aí eu nunca passei por ter que limpar será que alguém já teve que fazer isso comigo já eu não sei acho que não Espero que não. <laughs> Mas, caramba, eu não, eu não sei. Eu jogaria você num chuveirão, né? Vai aí, olha, se limpa aí, parceiro. Vai. Tá. tá aí daria aquele esfregão pra, na tua mão. Vai. Limpa as partes aí, porra. Maneiro. Não, acho que você faria exatamente a mesma coisa, né? É, não, é foda. É, é uma situação difícil mesmo. É. Então. Eu é. sei que precisa muito mesmo. É, se assim, se você, sei lá, tivesse que as suas pernas foram arrancadas... Pô, e as mãos também. Sei lá. E tu ainda tá todo cagado, sem perna. E sem mão, né? Acho que eu faria isso, né? Ô, Tony, está tá aí, Tony? Tô aqui, tô aqui. Você pode tirar nossa foto da Thumb pra eu postar agora, que eu esqueci. Ah, é mesmo? Pode crer, tô indo aí. Vocês podem ver isso, né? A gente já tem intimidade suficiente né, com vocês aí de casa para fazer isso. Fazer o quê? Tirar uma foto aqui, né? Do meio do programa. Oh, tenta tirar mais e aí Tony, por que você não é, senta é. aqui um pouco? Tem alguém cortando, ali? Vamos, vamos. Chega aí, Calma aí. Deixa eu, deixa eu colocar ah, ela. tem que tirar a foto, né? É, mas deixa bem, chega perto que vai bem. Para aquele jeito do pixel ficar. Army. Meu, meu rosto não está parecendo nada, né? Olhar. Tá. Vê aí, a franjinha aqui de Baneiro. Boa. Parece que tu é sniper e eu sou aquele cara que identifica o alvo. Sniper. Boa. Senta aqui um pouco aqui. Não, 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 não. Alguém quer fumar, cara. Você não percebeu ainda a técnica? Ah, foi fumar então. E aí, Tony, e como aí, que você tá? E aí, cara, fala? saudade de aparecer pra galera em casa, ó, faz ah, meses aqui... que eu não Aparece. esse aqui é o Tony. Você tá, pra... você tá a cara do Kevin Smith, é? hein, Tony? E ainda tô na temática, hein? Oh. Olha só, você tem duas calças. Essa é uma delas. Essa é uma delas, é você. Tá a cara do Kevin Smith, Tony? Kevin Smith é, é o... chamava... Kevin Smith emagreceu, né? É, Eu não... É, ele eu fez não uma lipoaspiração e ficou a sua cara. Faz é um que... sideshow, Bob aí. É putz, que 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 o site Ele pode é, falar é meio mudo. Ele, fica... ele fala é meio. Ah... É. E aí, Tony, como que tá a vida, cara? Eu vou postar a tá foto bem, enquanto mano. a gente conversa aqui, tá? Esse, esse fim de semana aí que a gente não, não fez nada. Fim de semana não, esse fim, de, fim da semana passada que a gente não fez nada aqui foi bom, cara, pra descansar um pouquinho, né? Você Trazou deu... um monte de coisa também. O Batatal era pra ser a maratona na sexta-feira, foi só no domingo. Mas acontece, às vezes. O Batatal vezes foi legal? Foi, terminou agora, inclusive. A gente tava concorrendo com o Batatal, mano. Mas Acredito. deu certo de, de, deu, deu. De viu? Quantas pessoas estavam vendo? Não, deu maratona, normalmente é pouca gente que vê, né? Eu, eu acho que o, o pico foi 33 pessoas. Isso Vamos aí. assistir o Batatal aí, galera. É, o Batatal é maneiro, pô. A galera maneiro. tá se esforçando bastante aí para fazer o Batatal. Vai assistir essa porra não é agora, durante o Ben é Verdade. Assiste inclusive, a, assistam o, o último que foi com o Rastichong. Porra, foi divertido pra caramba, cara, Assisti lá, cara, foi o, o último antes da maratona, foi semana passada, retrasada, passada, sei lá, maneiro, maneiro. Maneiro, maneiro demais, muito maneiro, o é, que, que você tem feito mais, Tony? Conta aí pra ah, gente. Eu tenho feito, pô, tô... esses dias eu, eu dei uma meditada, fazia tempo que eu não meditava. Como não você medita? Bom. Ah, eu faço... Eu, eu tenho é, dois tipos de meditação que eu costumo fazer. Uma é meditação deitado, ah. né? E pra, que fica reparando na, na respiração, né? E outro sentado, que aí tem, tem... Só que tem as posições certas de mão, assim. Tem umas mãos que, que eu faço, né? Que, que coloca assim, coloca assim... Onde você aprendeu esses aí? É... Putz... Teve, eu tive uma mestre de, de meditação... Ah. A Elisete, que me ensinou na época de teatro, que eu fazia teatro no comecinho dos anos 2000, devia ser 2000, 2001, 2002, ela me ensinou bastante coisa. Sim. Depois eu procurei também bastante coisa na internet. É, antes eu via também algumas coisas de televisão, alguns programinhas que passavam falando de, de meditação, mas sempre foi uma busca mais minha, assim, nunca fiz curso nem nada. Só fui atrás da informação. Livros também, dei li algumas coisinhas de, de livros que, que falavam sobre técnicas de meditação. É bom. que mais que eu fiz esse fim de semana? Ah, foi, foi pô, na quinta-feira. Foi né? bodas, bodas de prata da minha irmã mais velha, mano. Foi legal, viu, viu o vídeo? Bem legal. Ar, é, esse foi no casamento, foi do, um casamento do Edson. Foi no casamento do meu amigo que foi casou? na sexta. Um, um Edson casou. Foi o, a gente é... vai acontecer isso em algum momento, a gente vai no casamento do Edson Já pensou, cara? Pode ser, já pensou? É, Renatinho tá, tá demorando, hein? <laughs> Porra, casa com já ele, Vocês já vão morar já. junto já. Já, já vai alugar o quarto pra é, ele. Qual pô, que é o problema? Provoca. Casa, casa. É. Cara, gente boa, pô. <laughs> Mas foi bem legal, cara. A Bodas, pô, minha... fazia uns 11 anos que eu não via minha irmã, cara. É mesmo? É. Onde foi a mamãe? Foi legal. Ah, no mesmo lugar, sabe o bairro chamado Pinheiros? Ah, por que você não vê ela há 11 anos? <laughs> eu não sei, cara. Não Esse bairro ver. falaram que é muito eu, bom comprar bolacha. Eu quase não vejo. A minha mãe também, cara. Minha mãe mora na rua da minha casa. Deve ter um. Fora o, o casamento, acho que devia fazer um mês que eu não via a minha mãe. Eu só meio que relapso com a família. Há 11 anos cara. você não vê a sua irmã? É, cara. Quantos minha... anos sua irmã tem? Ela tá com 50 e pouco, acho que 55 Pô, talvez tem uma diferença, né? De idade. Tem, tem, tem. É, são, somos seis no total, né? Ela é a mais velha e eu sou mais novo. Então, hum. eu tô beirando os 40. Então a galera tá nessa. Você mesma. é mais novo? Eu sou o mais novo da família, mano. Como que foi para você crescer numa família de seis pessoas? É tudo irmão Então, na verdade. Ah, você tem um irmão, você tenho irmão, né? Tenho dois irmãos. É. é que assim, as minhas irmãs não moravam comigo, moravam com a mãe dela, né? Uhum. Então. É, eu eu convivi pouco né uhum. elas iam em casa em, em festas de aniversário iam mensalmente para ver lá meu pai e tal mas é, elas é, sempre sempre foram mais distantes mas até o, os meus irmãos que eu cresci mesmo é, já tem uns anos que eu não vejo acho que a última vez que eu vi o meu irmão mais velho é, putz, foi acho que ainda era época de pandemia mano eu, eu sou meio relapso com a minha família, Natal? Assim. Natal? Foi no Natal já? Natal. Foi no Natal, então. Uau. Já tem alguns meses. É, eu sou assim, galera. Eu não vejo muita gente porque eu tô aqui editando vídeos. Você está gostando de trabalhar aqui do, do Estúdio Novo? É, mais longe, né? Mas é gostoso vir aqui, cara. Você o tá caminho gost... é bom. Você está gostando da coisa de trabalhar fora de casa mais? É bom, é bom, é bom. Mas eu gostava de ter a segurança de trabalhar em qualquer horário que eu quisesse fazer. né? Tá Aqui eu não, eu, eu não posso fazer muito. Ah, eu tô assistindo TV, tô cozinhando bastante também com a Gé, a gente dorme... O Tony trouxe o computador dele para cá, ele ficou reclamando que ele não ia poder é porque mais eu jogar os jogos jogar GTA. dele. É porque a gente jogava GTA junto, né? A Gé no computador dela e eu no meu computador. Agora só tem um computador para jogar GTA. Eu Sim. nem chego perto mais do GTA, porque senão a gente... A Jazz é boa no GTA. Ah é, mano. Mano, eu jogava GTA tipo há uns dois anos assim. Ela em dois meses ela me passou no, no, é? no, nos coisas. A gente tinha que jogar um Mario Kart. Mas gente. ela também fez amizade com, com os caras do, do online, os caras que jogam também Milionários lá, bilionários. Os cara que tem submarino. Então, cuidado caralho. com essa galera, Tony. É então. <laughs> Seu casamento pode estar em, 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 risco, período, né? em risco, é. Por causa de dinheiro. De, daqui a pouco você vai ver a Jazz falando, GTA. pô, mas por que você tá terminando tudo que a gente tem? Ah, não, é que eu tô devendo um carro lá no GTA, o cara falou é. que era o único jeito e tal. Não, não duvido, não. Não duvido, não. Acontece, cara, acontece. Acontece, cara. Mas é isso, quer voltar, soldado? Soldado tá, tá na espera ali. Hein? soldado tá, tá triste ali na porta. Quer encerrar o programa? Tem mais, tem mais superchat, hein? Vamos. Muito irritado, né, cara? Não, aqui, ó. O Bento Ribeiro Frase já postou sua ah, tu frase. Acha que eu sou muito irritado. Ainda bem que eu já tô as portas da morte mesmo. Tem aí mais uns bons 25 anos de tchau pra essa desgraceira chamada quem que será mundo essa pessoa, ou sociedade. Né? Quem que será eu essa não pessoa? faço a mínima ideia. Eu achei por um tempo quem que, que era o Dylan, tá ligado? Dylan. Dylan. Não sei quem é esse O cara. Dylan é amigo do Felipe, que ah. tava na festa, foi já no Ah, no tá, dinheiro. tá. Eu achei que era ele por um tempo, mas aparentemente não é, não acho você acha que eu sou muito irritado? Não. não. Não? Então não me acha muito estressado? Não, estressado sim. Porra, então, caralho. Irritado não. Você está sempre estressado comum, mas você não é irritado de brigar com os outros tanto assim? Ah, irritado de, de, de brigar? Você está estressado sempre, mas é a mesma coisa você com você mesmo, a maior parte do tempo. É, eu acho que eu sou muito estressado, viu? É. Mas... nada não me deixa estressado, né? É. Quem será, né? É, tipo, você tem nem, umas um, coisas. Nem se, se eu ganhasse um milhão de dólares. Tem umas dólares, coisas que às vezes contaminam um pouco, sabe? Assim, de, é, eu sei. De. Então, acho que eu não sei. Sai da frente logo, você fica nesse <laughs> ritmo de. É, Não sei porque eu sou assim, cara, mas. Nem é. Nada. O que deixa as pessoas felizes, né, no dia seguinte, não, não faz nada pra é, mim. o problema não tá no externo, o é problema tá no interno, cara. Você tem que cuidar disso. Não, mas às vezes é minha natureza. Né? É, mas eu também achava isso, várias, coisas, tipo, deu de ser irritado sempre. Eu achava que era minha natureza. Tu é irritado sempre. Agora não, né? Mas eu falei isso várias vezes, antes de meditar eu era, cara. Quando eu come... lembra que eu falei quando eu comecei a terapia, eu queria dar um soco na cara de uma pessoa que eu não conhecia? Mas isso é normal, na... né? Não, não é. Será? lá. Não, se eu vendo uma pessoa passar na rua e falar, pô, cara, dá um soco na cara, é um Dependendo pensamento real da pessoa, né? Não, só um cara passando de bicicleta, não fez nada pra mim. Mas é, às vezes irrita, né? Então, mas as pessoas é. na rua irritam. Então, o, né? o que eu tô dizendo assim, isso não é normal, cara. Não, é? Vezes... não sei se é norm... não é normal, só sei que as coisas são do jeito que são, né? É, coisas mas assim, que... eu achava que várias coisas que eram minha personalidade, e eu era pegado, a isso, não são minha personalidade, tá ligado? Isso não tem nada a ver com a minha personalidade. E se é um aspecto ruim e você se livrar disso, é melhor. Eu não sei se é ruim, você né? Você tem uma personalidade diferente, tudo bem. Mas não, eu não acho que. Você é um pastel, né? Não, não é um pastel. Tipo assim. Não, você entende? <laughs> tipo assim. Eu parei de ser irritado, mas eu, eu, eu sei o que eu quero, eu sei o que eu não quero. Eu me imponho nas coisas que eu quero, assim, entendeu? Tipo, não é. Você não vai ficar tipo, Ai, tudo é bom, sabe assim? Mas você não vai se apegar tanto aos sentimentos ruins, eu acho. Eu não talvez. me apego, mas eles não, vêm, não. né? Não, mas você se apega no sentido Você é, se apega lá, no todo sentido mundo, de mundo, me irrita, você... cara. As pessoas me irritam, tudo me irrita. Você apega no sentido de que você não deixa a coisa embora, entendeu? Você, você fala Eu Pô, deixo Pô, embora. Ah, mas demora mais, né, cara? Às vezes você fica uma semana irritado com uma coisa. Tipo meu signo geminiano. Então tá, se você quiser dar desculpa... Isso é coisa de idiota falar, né? Quando é. a, a pessoa atribui ao é, signo... mas opção. é a segunda vez que você tá fazendo isso. A primeira vez você falou, ah, talvez seja a minha essência, a minha personalidade. Ah, tô aqui debatendo isso. É. Não, né? eu, tô, eu tô dizendo assim, dá pra você se livrar dessas coisas. De 0 mas... a 10, você acha que eu sou irritado nível o quê? Irritado, o que você, quer dizer, com, o que você quer dizer? Irritadiço, é irritadiço. Zé Irritadiço. 7? 7? É. Meu constante é 7. É? É. é. Tipo, essa. no começo do programa você ficou irritado, por exemplo. No começo? Por causa das fantasias. Daí eu falei, tudo meme, tá bom. E daí passou. <laughs> é... Cara, eu não gosto de, de me dizerem o que eu tenho que fazer. Isso é. me irrita profundamente. Ou quando me. me é, falam comigo meio como se eu fosse uma criança, entendeu? É. Isso me irrita um pouco, entendeu? mesmo então, quando você estiver sob meu teto, vai ser assim. O que, que é isso? <laughs> <laughs> vamos lá, Tonex. Vai, vamos, vamos Super Superchat. Vamos lá, ó. Uh, o Paulo Santos Júnior mandou 5 reais, mas não perguntou nada. Muito uh, obrigado. O gordo Bom, a menina deitão. mandou uma mensagem para mim: ó. É. Você tá tão tristinho hoje não pode, Cara, galera, a maioria das vezes eu não tô triste, eu tô bem, eu tenho essa cara mesmo. É assim que eu sou. Eu tô sempre assim, meio cansado. Sempre parece que eu fumei maconha, mas eu não fumo maconha você me parece que eu tô meio triste, mas não tô triste. É o então, um nível de tristeza, é. né, para mim. É? até nível, é um nível de tristeza constante. O meu é irritadíssimo me constante. Você, você me conhece bem. Você, até você falou isso uns tempos atrás. Você falou, cara, você é uma das únicas pessoas no nosso ciclo que tá, tá bem, assim. Lembra que você me falou isso? Falei? É. Então, de devia estar totalmente não, por sério. fora. Geralmente, eu tô super bem. Eu tô estável com as coisas. Mas eu tenho essa cara, eu falo desse jeito e parece que eu tô desanimado, mas eu não tô desanimado. Será? É isso sei. Acho que às vezes você está desanimado mesmo. Não, não estou, não. Nunca você está desanimado? Não, nunca não. Às vezes eu estou. Mas eu falo quando eu estou. Não fico falando que eu não estou desanimado quando eu tô. Entendeu? Eu não tenho problema de assumir o que eu estou sentindo. Hum. E agora eu estou bem. Hoje eu também tive um fim de semana bom. A Júlia, minha melhor amiga, veio para cá. Eu também estou bem. A gente é. ficou dias juntos. Faz, tempo, faz Fazia uns anos que ela não ficava direito em São Paulo mesmo. Assim. A gente ficou vários dias juntos. Foi super legal. Vi minha família super bom. E você tá bem depois de ver a família? Né? Ah, minha família é boa, Tô bem, cara. Legal, Porque ninguém gosta de ver a família. É, não, mas eu gosto da minha. também Apesar de eu não ser Estão uma pessoa rir, nada né? família, né? Eu é, não gosto é. de nada de festa de família, de casamento, de nada, assim. mas a minha família eu gosto. Minha mãe, meu padrasto, minha irmã. Eu acho maneiro. E eu gosto da minha família também, mais extensa também. Adoro. Minha tia Sônia tá sempre assistindo bem eu aqui, mas eu não sou de ficar muito tempo com família, assim, né? Sônia Wendt. Minha tia Sônia falou pra gente ir lá pra Bananal juntos. Ela adora o programa. Uma Bananal, fazenda. Bananal, isso existe mesmo? É uma cidade. Ah. Mas é uma mas... cidade pequenininha, mas ela tem uma fazenda, ela tem vários animais, comida fresca. Legal, hein? Isso é o que eu mais gosto. Comida é. fresca e bichos, cara. É, tem vaca. Sei lá, não sei. Acho que eu não Quer sou muito Quer ir pra uma fazenda? Conviver em sociedade. Ia ser é legal fazenda. Eu teria. Porra, eu falei, né? Quer ir pra Bananal conhecer minhas raízes lá, cara? Hum. Cidade da minha avó? Aí, ó, você quer ser meu amigo, eu tô te chamando pra uma coisa de amigo, daí você fica, hum, hum. Posso pensar, né? você quer, sempre as pessoas que querem uma resposta imediata. Não, precisa ser queira. imediato, mas parece você ficou, hum, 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 Quando você me chamou pra ir pra Itaparica, Itaparica eu falei, pô, legal, vamos, mas isso não Itaparica foi. Taparica Itaparica é legal, né? Ué, Bananá é legal, pô, é uma cidade histórica, pequenininha, bonita, assim. Legal, uma paz ali. Pode ser, pô, pode ser, não é que eu não queira aí, né? Vamos fazer esse, esses pod... vamos fazer o um podcast em Bananal e em Itaparica. Acho que é o único jeito de a gente ir para algum lugar. Pô, em Itaparica você ia gostar, cara. Você precisava pegar, né? precisava, Fazer não, o podcast Benhur Viaja, né? É. Pô, a gente podia ir tanto ah, para Itaparica. Aqui, ó, essa é aqui é a tartaruga que meu pai escondia, 5 mil dólares embaixo. Pior que ela deve estar viva ainda. tartaruga vive 100 é? é, anos. 500, 150, às 500. vezes. É, então... Porra. Porra, cara, era o que eu tava precisando, era ir pra, pra Itaparica. Mas cada um vai pagar do próprio bolso. Como assim? Mesmo que a gente faça podcast. Não vai sair do dinheiro do podcast, não. <laughs> Ai, cara. Pô, a gente porra, a gente ia se beneficiar muito de fazer o podcast lá, hein? Mas a gente dá, fala só, não tem ninguém tem um na cara casa. lá Tem um cara lá que é super famoso da ilha. Ah. Picolation, a gente pode conversar com ele. Tá bom. É? <laughs> Sério? Ele canta muito. Mas, música, mas deixa eu te perguntar ela. uma coisa: tem alguém na casa lá? Não. Dá pra gente gravar o podcast? Dá. Na casa do João Baldo? Dá, dá. É? Dá, dá é isso, pra gravar. Acho que é legal. Porra, e acho dá. que a gente consegue patrocínio pra isso. Na biblioteca até da cidade, a gente poderia gravar lá, que é super famosa. Mas não, na biblioteca pode? Pode. Será que pode fazer Ah, que pode, fazer? pode, claro. Acho que não. Seria <laughs> é melhor perguntar antes da gente. Eles vão, eles vão adorar. Mas isso. na casa dá pra gente fazer Também dá, também dá. Quão difícil que a gente levar esse setup pra lá, Tony? Porra, e a é. Jessica e o Tony precisariam Hã? muito não, ir Acho viagem. que dá, acho que a gente consegue, acho, viu? Que... Porque a gente vai fazer nosso estúdio novo. Esse estúdio aqui, esse equipamento, a gente pode levar. É, exatamente. É compacto. Pô, a gente tudo, no final né? do ano, porra. A gente realmente pode fazer isso. A gente devia fazer, fazer isso. Fazer uma semana em Itaparico, o podcast. A gente faz um gente, pix show, um com o Edson, a gente leva o Edson também. Putz, a gente deve, a nós E o mesmo. Picoleixo. <laughs> Picoleixo é. é uma super celebridade. Então, já foi no Jô Soares. Vamos? Sabe? Vamos? Não, falando sério, eu vou, vou fazer isso acontecer. Porra. Porra. Aí sim a gente unir trabalho com. É, e vamos pra Bananal também. Merecidas férias. Uma semana em Bananal também. Ué. Ó, eu tô fazendo tudo pro meu amigão ele ficar feliz. Cara. Eu falo: "Ué, você conhece o morro de São Paulo? Você nunca mais vai querer não importa, sair." Você faz nunca uma... mais vai querer ir embora. Bananal, Banana, sabe do que a cidade é conhecida? Banana. Não café. Bom. Bananal fica onde, Yuri? <laughs> no, na divisa <laughs> com o Rio de Janeiro. Perto de Volta Redonda ali. Ah, maneiro. A gente podia fazer, então, um pezinho em bananal. É, a gente, a gente fa... podia puxar para São Tomé das Letras e aí já subir para Itaparica. Pô, vocês já estão subvertendo tudo. Vamos fazer. Calma, Bento, calma, a gente tá conversando. Não é tudo só o que você quer. Tem... Você eu falar em três lugares. Antes era simples, era só Itaparia, vamos cara. Vamos fazer, ó. Caramba. Vamos fazer Benhur direto da fazenda da tia Sônia. se a tia Sônia topar. A gente faz no meio dos, dos, dos boi, assim, vai ser legal. Podemos fazer, mas você não prefere uma praia? Vai ter os dois. É, vai chegar lá, mano. Não não aí, ser... É um pit stop antes de chegar lá. Não, a gente faz uma semana em Baraná, uma semana em Itaparica. Mas não precisa ser na sequência. Por que a gente não faz primeiro em Itaparica, então? Pode ser, mas a gente vai fazer em Baraná. Não. Qual é a sua obsessão com esse lugar, cara? Na moral, agora, hein? Agora vai ter, cara. Porra. Eu vou te falar, deve ser um. Eu te falo... Vai ter mais Itaparica. Itaparica. taparica. É. Se, Se quiser, é um vai ser lugar só em bananal. Hiper paradisíaco, porra. Bananal, tudo bem. Eu, vou ter que... eu acredito em você, que né, você está falando mais, porém, né? Sabe o que eu queria muito aquelas cadeiras super transadas, né? Vai acontecer também. Um dia a gente ainda vai ter. Sabe o essas... que eu queria? Escutar os superchats, porque oh, eu tô querendo saber o que lá. o povo Ó, quer dizer. O Gordo Deitão mandou 10 reais e fala: todo youtuber chama os, insc os inscritos de família. Já que vocês nos consideram sua família, me emprestem dois mil reais aí. Por que, contrair... que você não empresta? É, então, 25 mil reais é, já que gente que você tá a gente. sem A família hein? empresta pra gente. gente Prefere trocar de câmera aqui. Mas é. ele fala assim: contraiu uma dívida com sites de aposta esportiva. Vou mandar é. minha chave no direct. Arranja mais uma dívida pra comprar câmera pra gente e daí pede pro seu pai e pro sua mãe pagar isso. É, nada pode aqui, né? Agora, tipo, apostar online também é crime. Tudo é crime aqui. É crime? Sei lá. Acho que não é, não. É, é. não é. Mano, tipo, tem a Blaze aí, né? Acho que tá, foi proibido de fazer anúncio. é. A Blaze tá proibida de fazer propaganda. Tá? tá, pelo menos eu li isso. Vai lá, Tonex. Vamos lá, ó. o Neto Pereira mandou 5,50 e, e fala: esse Yuri é muito engraçado. Obrigado. <laughs> ó, ah. O Paulo Santos Júnior mandou 5 e fala: Boa noite, queridões. Yuri. É, em pleno 2023, ainda compensa fazer faculdade de audiovisual? É, via grade e achei maneira. Abraços à família Benhor. Fala, eu não sei dizer, cara, assim, eu vou ser bem sincero. É, nunca me pediram um diploma para nada que eu fiz no meio audiovisual. Nunca. O... Mas é bom, você vai fazer alguns contatos, vai conhecer algumas pessoas, você é... vai aprender alguma coisa ali, mas. Eu acho que a melhor maneira de se aprender o audiovisual é você fazendo, assim, sabe? Então, quanto mais faz a faculdade, se achar maneiro, mas assim não só faz e acha que você vai ganhar um trabalho, faz e faz curte e faz as coisas junta. Hoje em dia é muito mais fácil, sabe? Você se junta com as pessoas. Que é o legal da faculdade, você vai conhecer gente que quer fazer todas as áreas da audiovisual e não tem experiência igual a você. Então, é um jeito legal de conhecer gente, pessoas com interesse em comum. Mas pela faculdade, você não vai aprender. Coisa, sei lá, a minha experiência eu não aprendi coisa pra caralho que mudou a minha vida e não sei lá, que eu preciso. e Sei lá, foi uma experiência que eu tive ali. E... Eu acho que eu fazer audiovisual paralelamente me ajudou muito mais a entender o que é fazer audiovisual do que a é faculdade. Você já conversou comigo assim, sem eu estar presente? Como assim? Com a sua cabeça. Assim, não, mas assim, o jeito que você me olhou, eu sei que você já fez isso comigo algumas vezes. Tu nunca fez isso? não o que a pessoa tá. Eu não tenho tempo de conversar com você na vida real direito, cara. Vou conversar com você na minha cabeça. Não, não conversa uma conversa longa, mas tipo assim, é, provavelmente esse cara diria isso. Sim. Esse cara ah, às vezes falaria eu, isso. Às vezes, instintivamente, eu sei que você vai responder para as coisas. Eu já fiz isso no podcast algumas vezes de falar e responder e falar: oh, alá sabe? é? É? Instintivamente você já sabe o que às eu vou responder, Às vezes, não sempre, Mas... né? Tá, entendi. Só de curiosidade mesmo. Você já conversou comigo assim no meio da madrugada? Yuri. Não é sei, assim, né? Mas assim, putz. Yuri, agora puta que você isso. tá com, com esse negócio de eletricidade no seu saco, me fala isso. É isso que você imagina de é mim. É né? isso. A noite. Não, eu falo assim, porra, isso se eu tivesse essa conversa? Vamos lá, sugerir esse negócio, eu já imaginava, ah, esse filho da puta vai dizer isso. Então, nem Sim. faz nenhum sentido eu falar isso mesmo. Ou tipo, já é. sei o que qual vai ser a resposta. Ou tipo, você meio que já, já sabe isso a chateia? rota da conversa, mais ou menos na sua chateia cabeça. Me chateia quando você uhum. sabe a rota da conversa. Me chateia? É. Não, eu penso que às vezes eu posso estar errado. sei é, que você precisa às vezes realmente eu, botar em prática. Às vezes, o que me incomoda nesse sentido não é o que você vai responder, talvez é às vezes quando você não presta atenção. Eu falo, eu sei que eu vou falar isso, ele vai mudar de assunto. Não presta atenção? Várias vezes. Eu presto atenção em tudo. Não, tudo às mal, vezes. Praticamente. Não, não é verdade. Às vezes acho que principalmente quando é entrevista assim, quando a gente tá com outra pessoa, hum. você fica tão focado na próxima coisa que você vai falar que você não presta atenção no que ninguém tá falando no momento, sim. Será? Acho que já não, isso, isso acontece tá muito, bem, no, no Jimmy London aconteceu isso algumas vezes, eu falei, ah, então tá bom, é que é, esse que é o meu problema, às vezes, assim, Jimmy quando... London? É, o cara do Matando, ah. acho que às vezes quando começa a acontecer isso muito, eu falo, tá bom, então, então fala aí, sabe? Entendi, porque é nunca que isso acontece, quase, Faz né? bastante, cara, mas tudo bem. Tentando movimentar as coisas, às vezes, né? É. não, é bom também, é legal, mas às vezes, <laughs> às vezes é bom. Mas não, isso não quer dizer nada do que eu... Isso não é, tem nada do que eu falei. Estou falando assim. Alguma coisa que você pensa em falar para mim, você já imagina que falou e já imagina mais ou menos a minha resposta. Então, mas é isso que eu tô dizendo. Às vezes eu... eu Por que isso é relacionado? Porque às vezes eu falo, às vezes eu quero contar alguma coisa no podcast, mas eu sei que ele vai mudar de assunto e não vai desenvolver isso. Então, eu não conto. É nesse sentido. Isso é muito verdade, não vejo... Eu... Talvez no começo poderia ter sido. Tá bom. Mas agora você já pode falar. Você fala tudo o que você quer, né? Mais ou menos. Assim, e às vezes eu tento até reforçar. O, no, do, no, o seu último do Deco teve isso. Eu tento reforçar. Porque você corta, eu reforço. você fala, tá. E mudou o assunto. <laughs> eu falo, então tá. Qual era o assunto? Sei lá. Só de um curiosidade. Exemplo. Não, tem que. Agora ah. não sei de cabeça, mas se a gente ver o episódio, eu te mostro. Mas tudo bem, né? O seu jeito, na sua personalidade. O seu signo. É. <laughs> É. Não, eu, eu acho que eu melhorei 100%. Não, melhorou. 100%, 1000% até. 100% não. não, mas assim, uns 70%. 70% é, né? eu ia falar. Vai lá. Ah, vamos lá, vamos lá. Oh. Ah, cadê? Onde é que eu tava mesmo? Foi... Ah, do audiovisual, né? Gabriel Rodrigues mandou R$10. E fala boa noite, Bento Yuri. Boa Parei mente. de fazer aula de música apenas para sobrar mais dinheiro para mandar super chat para vocês. Boa. E, pô, agora baixou astral aqui. Minha avó faleceu ontem. Forte abraços. Meus pêsames aí. cara. Caramba. meus pêsames, brother. Espero que você esteja bem aí. É. Espero que sua família esteja bem. E... Espero que ela tenha vivido uma vida, pelo menos, de maneira e, uh, plena e que não tenha sido. Um momento doloroso que ela tenha ido em paz, pelo menos, né? Embora. E meus sentimentos aí também, parceiro. Né? Que yeah. essa é, que é a coisa que mais pega, né? This is what pigs when you don't go peacefully into the night. Certo. Mas que merda. Sempre é. É ruim. Vamos uh, levantar o um astral aqui, ó. Bunda bunda do Pé, do, do Perry, mandou 5 reais. E fala, se o Bento mama um grosso por 300 conto, imagina por um iPhone 15. Eu não falei que era um grosso. É. Mas você não vai julgar se foi, né? É. Verdade. Então, então ele tá certo. Qual é a diferença entre um grosso, né? E um <laughs> é, é, é mais quando você vai fazer o show session, né? Sim, entra. Eu não prometi isso. Vou fazer bem burocrático, tá? 300 reais, pô. Depende. Se chegar em 5 mil, a gente conversa, mas. Tá. Deixa eu, deixa eu achar onde que eu tinha parado nos pics aqui. Ó, oh, o Charopinho fala, feliz 11 de setembro. Ah, por favor, cara. <laughs> o Frederico Moraes mandou 10 reais e fala, procurei bananal, bananal no Google e apareceram fotos de 18 mais sobre homens que fazem amor com órgão anos de outros homens. É, isso acontece lá em Bananal muito. Ah, essa cidade nem existe, então. Existe. É conhecida pelo café e pelo sexo homossexual em vídeo. É... Tá, não Não Bom... sabia que era alguma pegadinha. Né? Não, é real. Não existe mesmo. É Meu não É, existe mesmo. Não é zoeira, não. O Canal do Lipe mandou dois dólares e fala Bora fumar um? Tô apertando agora. Abraços. Da Cali, da Califa. Então ele tá na Califórnia ali, ó. Cala Eita. a boca esse cara, cara. Manou esse cara paredes. nunca vai parar, nunca, cara. <laughs> Gustavo Adolfo mandou 6,66, falou... Quando vi o thumb do episódio, me veio essa dúvida. A opinião de vocês sobre a música Berlin, Take My Breath Away, da trilha sonora do Top Gun? <laughs> Nunca escutei essa música com calma. Ah, oh. Não, eu, escutei, eu já vi esse filme, né? eu já escutei, mas nunca escutei. Take my breath away. Take my breath away. Take my breath away. Take my breath away. <laughs> Uma bosta, essa música. Ó, Felipe Silva mandou 9,99 e falou: Bento, cite as três características que você mais ama no amigão e Yuri. Eu vou colocar um adendo. De novo, não pode toda falar. hora. Não pode falar organização. Meticulosidade. Não, porque... <laughs> Ele fala de organização como se eu fosse, né? O... É, tu né? é o organizado, né? Pra quem vê de fora, deve achar hein? É. Que a gente tem um verdadeiro Steve Organizational Jobs aqui. Né? Steve <laughs> Organiz... Vai falar as três ou não? É, que você não quer se um falar, não fala. As três, vai. Pô, de novo. Não isso? pode isso? falar as Tem que falar hein? essas características positivas, né? Vai lá. Vai, as três que eu acho, né? Maneiras em você, né? Três características da. Deixa eu pensar que eu não quero ser leviano aqui, né? É, música. Isso é uma característica. Ah. <laughs> fala assim, ah, fala a característica real. Ele é um gênio para fazer música, por exemplo. É, você é, uma realidade. Né, você é um, um bom profissional na sua área. Né? É um, não sei se é uma característica. Né? Queria pegar mais num nível pessoal. Né? Ah. Alguma coisa, vai. Deixa eu ver. Você é bondoso, meio. Você pode ser bem bom, mas você não é bom. Não vai pra bonsão, você criticar, cara, <laughs> é só pra falar coisa boa. Não, deixa eu ver, vai. Você é uma pessoa boa, vai Você é uma pessoa boa. Obrigado. Não dá para conviver assim com a gente convive sem, né? Deixa eu ver. Você é determinado, determinado. Determinação, é uma boa característica, deixa eu ver. Bigode? Um... Não, é uma característica Bigode, Bigode não é uma característica. Você enxerga bem. Deixa eu ver, <laughs> Esse eu falei da cartola, vai. Determinação é e deixa eu ver mais uma característica sua maneira. Ah, vocês tem um bom gosto para comida, né? No geral, né? Eu diria. Eu diria para comida. É. Podem me acusar o que quiser, <laughs> as minhas inimigas aí, mas bom gosto, desculpa. Você oh, Gabriel... tem bom gosto pra comida e. Arte, roupa. A arte, e... algumas sessões, algumas partes de arte. Né? Tudo, basicamente decoração. Mas eu acho que o seu ego atrapalha um pouco. É, seu, você não... poderia ser um pouco eu, mais. eu não mais ligo mais, não. assim, porque assim, eu fiquei, fiquei a vida inteira nesse papel assim Sua de. É ah, se, eu, se, eu, se eu falar alguma coisa boa sobre mim, as pessoas vão achar que é arrogância. E não é, que às vezes é só. Porra, eu tenho que ter um orgulho das coisas que eu sou bom. E as que eu não sou bom, eu falo também. Pay data, mano bem. <risos> <risos> Ó. Gabriel de Campo mandou cinco reais e falou: Yuri, essa treta no começo e o novo estúdio me lembrou aqui. Turma do Urban Talks voltam quando? Temos data? Não temos data, mas vai voltar. Quem quer essas bosta desse programa de volta aqui? Não tem gente que quer mesmo. Mas a gente vai fazer gente o estúdio. A gente quer a de volta. A gente vai respeitar. Você quer? É, eu sei, mas qual é o problema? Ó. Fernando Santos mandou 777 falou: eram os deuses astronautas? Os deuses eram astronautas, talvez, né? Espero que. Espero que sim. Os deuses. É, tá, muito, tá meio de vago essa, essa questão, né? É. Pode ser. Os deuses, né? Grandes astronautas, assim, né? É. Que do futuro, né? Vou te falar, galera, o um mundo aí. Falaram que ia terminar em 2023, hein? Cara, tá acredita que o ano já tá acabando? O ano já tá acabando. Já, acredito. Eu A sei gente sei vai disso. fazer um especial de Natal aqui? No, no estúdio ou pro público? Pro público. Ah, eu queria fazer. Você queria? Queria. A gente não fez nenhum ano um especial de Natal? Fez sim. Fez? No Minhoca. De Natal? É. Lembra que tava a gente com, com o gorrinho de Papai ah, Noel? Ah, mas ele se confundiu um pouco o com o seu nosso show, ao vivo. É, mas era especial de Natal do ben Ur, que chamava assim. A gente colocou no Natal, inclusive. E a gente hum. fez ano passado do Smirnoff. De Natal? É. <laughs> Lembra que ele, ele, ele o Mamãe Mamei mamãe casava com o Papai Noel? Hum. Eu pensei mais uma coisa que a gente comesse, né? Uma ceia de Natal, certo? É... Que se reunisse, né? Pessoas. Que a gente também fez no primeiro ano, né? Olha, eu vou te falar, os últimos Natais, o último Natal, aniversário ano novo, os últimos seis ou sete. Eu acho que eu devo ter passado sozinho. Talvez. Mentira, você passou no Benhurt, cara. Com o seu aniversário, as duas vezes. A gente é? comprou bolo para você, comprou presente, cigarro. Ah. Mas eu tô falando assim. Cara, sua memória é péssima, né? Não, mas para. Eu sei que não sozinho. Nesse, eu estava trabalhando, né? A gente estava com você né? ali, a gente ficou um pouco depois com você também. Yeah. É? Hum. Eu me lembro disso, só me lembro de eu ter gravado e ido embora para casa. Mas você está falando no Natal, o que você fez no Natal ano passado? Não fiz nada, eu acho. Foi na sua casa? Será? É? Não sei. Você não ficou com a sua família do seu ex-namorado? Então, fez. Eu acho que faz diferença, né? Porque você não lembra? Eu lembro, assim. Se você <laughs> alguém atiçar a minha memória um pouco melhor, eu lembro. É. Mas. O negócio é, eu não sou muito dessas festividades, né? É, eu também não, cara. Eu vou falar pra você, eu não ligo pra nada disso, cara. Não sou muito. Christmas time. Christmas time is near. Tân -tân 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 -tân. I wish it was Christmas today. Tan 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 tan. Christmas time is here hum. Tân -tân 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 -tân. I wish it was Christmas today Yeah Tá triste, ué? A gente ainda tem que falar algumas coisas, hein? <music> Christmas time is here Wish it was Christmas today Yeah Christmas time is near Wish it was Christmas today Christmas time, Christmas time, Christmas time is here. I wish it was Christmas today. Yeah, wish it was Christmas. Christmas, Christmas. I wish it was Christmas, Christmas, Christmas. I wish it was Christmas today. Christmas time is near. Christmas time is near. I wish it was Christmas today. Yeah, I wish it was Christmas today. Christmas time is here. Christmas time is here! <laughs> Christmas time is here! <laughs> quem eu tô imitando? É. Oh, a Narcisa da Morindeg. Não, porque eu sei quem é. Quem? Get down! Get to the chopper now! Pedro mandou cinco reais e falou, vocês curtem filmes de slow cinema? Obrigado pelo podcast uma slow das minhas cinema. favoritas vias de fuga da realidade comecei Twin Peaks por causa de você por conta de você s s Twin slow Peaks cinema cai eu não sei o que é slow teorias. cinema que, que, põe aí Tony o que é slow cinema vamos descobrir juntos. De um é quando o filme é lento ele é slow cinema e cara Twin Peaks é demais <laughs> um filme né, que não tem uma explosão direta vergonha sua cara cinema. não cinema. de não ter visto eu tenho um pouco já tipo a gente tem um estúdio baseado em Twin Peaks vamos falar pô, muito legal o estúdio de vocês Twin Peaks você fala é né é, é, só que você não viu é isso você tem um pouco de razão. Eu queria Ó, é, ter visto. É já. isso mesmo. Slow cinema é, ou cinema lento, é uma vertente do cinema que enfatiza tomadas longas e é tipicamente caracterizado por um estilo minimalista, observacional e com pouca ou nenhuma narrativa. Às vezes é chamado de cinema contemplativo. É, então não sei se estou em cai exatamente nessa não, categoria. Né? É. Eu acho que deve ser esses filmes tipo. Tarkovski, assim, né? Tipo... Exatamente. A... Andrei Tarkovski, Ingmar Bergman, uh -huh. eh, Michelangelo Antonioni, Robert Antonioni. Bresson, Pier Paolo Pasolini, Pasolini! Eh, Alexander Sokurov... Tu, charombato tu. Tudo, é. Tu, charombato Então temos aí cinema oh. russo, alemão e italiano. André Luiz mandou cinco reais e falou: Bento, como você fez para parar de beber e outras coisas? Só parei. Mas, Yuri, melhor filme dos Irmãos Coen, tirando Miller's Crossing, amo vocês. Miller's Crossing nem entra nos favoritos dos Irmão Coen. Do... Não, não entra no top 5, apesar de ser excelente. Melhor de todos é Onde os Fracos Não Tem Vez, eu acho dos coin eu já vi todos esses dos coin é, mas o melhor é o Onis Fracos Não Tem Vez talvez, na sua opinião Para mim é eu gosto mais do que do. Outro... Lebowski é o, um dos piores para mim, eu e gosto eu do aquele outro, eu gosto do meu irmão também, é o esse, é também. esse é muito bom também esses são os que eu afetivamente eu gosto vamos mais fazer um coin tires, tires list aqui vai e eu vou te falar, bebê é só pare, né? E eu não parei ainda, eu bebo ainda, às vezes, quando tô bem triste. Quando eu tô bem triste, não. Não preciso estar bem triste. Basta eu, às vezes, eu bebo um vinho, né? Ó, eu vou fazer meu top 5 dos irmãos Cunha aqui, hein? Hum. Um fracos não tem vez. Já já, nossa. Já não fez isso 800 vezes, Já? Né? Não sei lá. Talvez. Deixa eu ver qual que é o segundo... Tudo ruim. Esse Tuton Hanks é deles, né? Um dos fracos não tem vez. Acabou. que não tem uma. Os um filmes direto aqui, né? Vamos lá. Vamos fargo, lá. largo. Deixa eu ver. Largo, Fargo. Acho que o segundo seria Fargo. Pior. Deles. Terceiro, talvez Barton Fink, eu acho. Outro que é o pior. Deles também. Depois... E aí, meu irmão, cadê você? O pior. Foi quatro já, né? O pior. Quinto... Talvez um homem sério, talvez. Pior. E aí, sexto, o homem que não estava lá. Pior. Tudo é um homem. Um homem sério, um que não estava lá, Ai, o outro que é, foi andando. Um homem que, que ficou parado, o outro foi o um homem viajando. Melhor que um homem... Homem, homem, homem que... Homem é, Joaninha, minha joaninha. <laughs> eu sou forte que eu fui picado por uma Joaninha no meu cu. Vai lá, próximo, por favor. Vamos lá, ó. Que filme? É esse. Uh, Chile Pesato mandou cinco reais e não perguntou nada. Obrigado, oh, muito obrigado. Muito obrigado. Uh, o Gabriel Mas... Rodrigues mandou Dezão e fala assim, ó: há uma carga de pau para a cidade de Tupi e a outra de ferro para Joá. Qual você, prioriza... Qual você priorizaria, Bento? Levar pau até em Tupi ou ferro até em Juá? Acho que levar ferro até Joá. Acho que é mais a minha cara. It's my face. <laughs> oh, certo. Boa. O canal do Lipe mandou dois dólares e fala: manda três artistas bons para uma playlist no Spotify. Três artistas bons. Mas uh, só isso, artistas bons. Tierra. Hã? Tierra, tu não conhece. Olha, João, Ana Vitória, qual que é o outro que é mesmo que me mostraram? Nossa, cara, eu não acredito que existem essas coisas. Cara. João, Ana Vitória e quem? Marcinho e Mequetref. Não sei, cadê é meu celular? Roubaram. Roubaram meu iPhone. Você tava com esse toque agora, a gente foi no The Town lá, passou dois segundos, tá aqui, tá aqui, mas roubaram bem. roubaram meu iPhone, cara. Roubaram meu iPhone. É porque a Priscila, que estava com a gente, pegou da minha mão e não falou nada, né? E aí pareceu que alguém tinha realmente roubado, né? E é... Obrigado, Tony. E aí eu tive que falar: roubaram. Aí ela chegou linda, né? Do outro canto dos da sala, se guabanando no meu iPhone. Porque ela sabia que eu já ia ter esse comportamento, entendeu? <laughs> Caralho, cara. Pra me foder de novo, né? Mas tudo bem, vai. Próxima notícia. Vamos lá, Chile Pesato mandou 5 reais é. e fala: Imagina o podcast aqui em Floripa, que demais poderá ser. Pensem nesse projeto. Nunca. Não, chega, é só Bananal e, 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 e Ilha de Taparica, cara. É, a gente quer ir para lugares que. Mas é a ilha, é, a Floripa é a Ilha da Fantasia, é isso que fala, né? Porra, então deve ser altas bizarrices acontecem lá. Lembra como é que era a Ilha da Fantasia? Era horrível para algumas pessoas. Desejo sempre, a fantasia sempre cobrava um preço. Né? Eu não sei do que você está falando, mas. Um seriado chamado a Ilha da Fantasia. Ah, não, é Ilha da Magia, eu acho. Ah. Que, que, que é Floripa. Então vamos lá, ó. Maria Helena mandou cincão e fala ter amigo secreto Benhur. Hum. Acho que Oi, é para o fim de ano, né? Ter um ami amigo secreto Benhur. Só ben tem quatro pessoas. Certo? A gente é. fez um amigo secreto, inclusive, no Natal do Benhur lá no Minhoca, lembra? Aquilo o Vinicinho deu um teclado para gente. Eu não lembro dos outros presentes. O que, que mais que teve de presente Tony? Olha, mas você fala, Entendi. mas sua memória é bem ruim também para outras coisas que eu lembro e você não lembra. Tipo tá? o quê? Ah, agora eu não tô lembrando, mas acho tipo... ah. teve, teve o cachê do Frank. Ah, é. Véio, pro Frank a gente deu o cachê, é. dele Ele Ah, é, legal. O, o Bento pegou uma caneca de, do, do minhoca para dar de presente e não pagou, Puta, isso que foi mais legal. É verdade, é. cara. É. Caralho, também, caralho. <laughs> caralho. Como é que será que tá o Patrick, né? É, Patrick, vem aqui contar pra gente. A gente promete que faz um episódio inteiro pra você. É, aqui, ó, o último que chegou, inclusive, já estamos tamo na hora de acabar. Hein? Então aí, galera. Ó, tá tão bom o clima. Tá bom, hoje o, a gente vai ficar até tarde. O Gordo Deitão mandou 20 reais e fala: vocês têm alguma história engraçada de um encontro ruim ou um fora que levaram? Comigo, o um encontro ruim foi um dia que eu fui dormir na casa de uma menina. E me deu vontade de cagar de madrugada e não tinha papel na casa dela. Que Porque você não tomou um banho, cara? Eu tomaria um banho. Né? Nessa situação, né? É, daí a menina falou: Por que você tá tomando banho na minha casa? Porque você não tem papel. Eu caguei aqui, você não tem uma porra <laughs> de um papel. Vai tomar no cu. Não, acho que eu. Já falaram isso pra você alguma vez? Que você não, não tem pap... papel? Na casa? Ah, é que eu não tenho já. Brigaram com você assim? Não. Mas eu também espero, né? Eu não encorajo ninguém a cagar lá em casa, então. Sabe que elas não usam papel só pra cagar, né? As mulheres, principalmente. Será? É. Cara, mas assim, outra coisa, basta você chacoalhar a boca, né? <laughs> Faz assim, ó. E aí ó, cai as gotinhas, certo? tá ótimo. Paulo né? Henrique mandou 24 horas, Falou: Viram Xuxa o documentário? Foram fãs de Xuxa em algum momento? Ué, é, era fã de Xuxa quando era criança, igual todo mundo. Acho né? que eu vou ser você fã já... de. Você era fã da Xuxa ah, quando você era criança? lógico, você ficava vendo aquele programa toda hora. Eu nunca fui fã da Ah, então foda-se, todo mundo era. <laughs> Mas assim, não agora, não vou ficar vendo documentário. Cara, da Xuxa. alguém que é adulto e fã da Xuxa, não. Olha, não, não dá, cara, me desculpa, cara. É tipo assim, não dá. Carlos Henrique mandou cinco reais e falou Bento tá parecendo o Arnold no filme Comando para Matar. E curti a camuflagem do Yuri. Tamo juntos. Pior que eu vi esse filme é, outro dia de novo, Comando para Matar. Fala uma frase desse filme, então. Wrong. <laughs> you know I said I was gonna kill you last, Sonny. Aí ele, é? Você disse ia hey, me matar por último. Você disse me hey, matar por último. ele falou, I lied. Aí ele mata cara. Pedro Henrique mandou 13 reais falou, Eu como boinas verdes no café da manhã. Já isso. foi esse assunto, cara. A gente está no próximo já. Ah, logo então. Hoje lembrei o quão difícil foi concluir o mestrado durante a pandemia e o quanto vocês me ajudaram nesses momentos. Obrigado, amigões. Como que a gente pode ter ajudado em Acho que era o mestrado? Um, era o lance que ele ficava vendo para descontrair, provavelmente, né, durante a pandemia. Ah, tá. Inclusive, cara, eu sinto que a gente teve, a gente fez parte da vida de umas pessoas durante a pandemia e isso está mudando agora, né? Elas estão deixando a gente <laughs> pra curtir as baladinhas <laughs> dela. Ai, ah, eu fumo droga com meus amiguinhos, vou em festa que não facada uns nos outros. E o Ben tá aqui, tá aqui. Sempre fazendo conteúdo para vocês, vocês não estão aqui. Às vezes pega uma reprise, quando vai um convidado, vocês querem ver muito, vocês vão lá e ver Mas não, a gente só gosta de quem vê todos os dias, sem falta, todas as horas. E todos os cortes depois. E manda pro seu amigo. <laughs> Ó, Vinícius Conde mandou cinco reais falou... Episódio fofo. Vocês estão num clima gostosinho. Ótimo começo de semana. Agora fuma um e ouvi o álbum do Bruno Belli. Indico muito. Beijos, Stones e Jazz Eu tava escutando o disco do Bruno Belli, que ele ia vir aqui hoje. Eu achei muito bom. Ele vai voltar aqui com o irmão dele, porque ele ficou com vergonha de vir sozinho. Era isso, né? Minha vergonha? É... A galera tem vergonha de vir aqui, né, galera? É, eu acho que ele não é uma pessoa muito midiática, que o irmão dele é mais comediante, acho que ele ficou mais inseguro, sei lá. As pessoas têm muita nervosismo. Fábio Gugel mandou cinco reais e falou, Bento, como você recebeu a notícia de que seria pai? Cara, na verdade, eu é... Na época, eu tive uns sentimentos meio conflitantes a respeito disso, né? Na época, né? Num... Não me orgulho. Ah, eu não fiz nada. A coisa que eu fiz foi... É... Imediatamente eu falei para a mãe do meu filho. Eu falei, cara... O que você... Quando eu soube que ela estava grávida, o que você quiser fazer, a gente faz. Eu te dou apoio para para a sua decisão que for. Que você quiser tomar. E aí... Ela queria ter. E eu apoiei a decisão dela. Mas demorou... Um pouco para eu entender o que, que significava tudo, né? Na minha cabeça, né? Mais ou menos, né? Boa. Qual que é o resultado da nossa enquete, Tony? Olha só, tá bem dividido, viu? É, foram 621 votos. Uau. E a pergunta é: você assinaria o Benurex no YouTube? É. Sim, take my money, 51%. Não, tá bom, hein? Ótimo, já é mais de 300 pessoas aí, ó. É, a gente precisa de 300% e, e um pouco e mais. E 49% não pago por conteúdo. E por que não? É, na hora de comprar sua droguinha aí que você fuma feliz, mas sua mãe chora, você compra, né? <laughs> É, <laughs> é um exemplo, exato. Mas cara, por que não pagar mesmo que simbolicamente para alguém que produz? Se você oferece um trabalho para alguém, cara, você nunca deveria aceitar, nunca deveria aceitar não ser pago nada, nem um copo d'água pelo menos, você deveria ser pago pelo seu trabalho, cara. E você não deveria aceitar menos do que alguma coisa, porque você tá Fazendo um trabalho, então, mesmo que a pessoa pague o vale-transporte para você, o vale-refeição, qualquer merda assim, você não deveria fazer um tra prestar um serviço de graça nunca, Tony. Eu acho. que. Maconha eu... que te faz rir, o quê? Deixa eu só limpar a lente aqui. Não dá para ver direito, não. maconha que te faz rir. É a mesma que faz sua mãe chorar. <laughs> Essa é a mensagem do dia. Sabe o que eu queria falar, na verdade? É. É, qual que é a outra alternativa, Tony? Era não pago por conteúdo. São né? só duas? Só duas opções. É. Maneiro. Sim, take my money. Olha, acabou de chegar aqui um, um novo superchat. O Guilherme Gess mandou -se cão, e falou: Obrigado, Benhuro. Vocês são a fuga da mesmice cotidiana. Abraços. Será? O que a gente tem de tão diferente dos outros podcasts? A gente tem muita coisa diferente, cara. Para de se rebaixar aí. Não, mas um um tô... eu de, de, de. Eu não assisto, não consumo. É. Então eu quero, de curiosidade, saber realmente o que é isso, que é, como cara. é que a gente é o... fere. O que eu mudei na minha personalidade? O que, que a gente fere tanto dos a gente outros é podcasts? Foda, a gente é engraçado, a gente é sincero. A gente não fica fazendo clickbait, a gente é engraçado de verdade, a gente cria um monte de coisa é. de conteúdo diferente. A gente fez uma animação nessa porra desse podcast. Eu yeah, acho que eu precisava. Aliás, a, look, a so. gente tem uma personalidade engraçada juntos, que a, é, as pessoas gostam de ver, porque a gente discorda muito de muita coisa. E tem tem várias coisas que é legal nesse podcast. Tem esse cenário, que é a maneira que é do, do Twin Peaks não é um monte de boneco, um, não é um Funko do seu Madruga com um bagulho ridículo ali. é. Yeah. E falando não... em cenário também, a galera tá, tá, deu, a deu umas fica... opções do, do, do que que tá diferente no cenário. Viu? A gente não fica fingindo que a gente tá rindo quando a gente não tá rindo. A gente não fica. A gente não fica, tipo, convidado. Mentira, mano! A gente não faz nada disso. A gente é sincero aqui. A gente, quando a gente tá triste, a gente fica meio triste. Quando a gente tá puto, a gente fica meio puto. A gente quase terminou no ar algumas vezes, a gente foi sincero quanto a isso. Eu acho que tem vários diferenciais desse podcast pros outros. Qual Verdade. podcast mais tem o Frank? Qual podcast mais tem o Doutor Barrigado? Verdade, eu, esqueci, eu esqueço. Eu é. as vezes que a gente já fez tanta coisa, né? É. Aqui, né? Diferente, né? Verdade, a gente precisa reacender aquela chama de novo, de fazer coisas diferentes. É. Vamos, vamos. Eu acho que, assim, eu, eu tava muito sobrecarregado Eu acho que quando a gente for pro estúdio novo vai ser uma nova era a fase 3 do Benro, Roda a vinheta. Calma aí, não. Não, não, não. Não, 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 não. Não, não, não. Deixa falar, legal, as pessoas. Né, não, assim? não. As pessoas já descobriram o que, que tem de diferente aqui <laughs> nesse cenário ou não? Ah, é verdade. Porra. Caramba, cara. Será que você. Alguém mandou mais alguma mensagem? Pelo Faz menos ali no, no. Não, não. Não. Eu vou te falar. Vamos falar o que, que é, que tá diferente no cenário ou não? Eu não percebi ainda, cara, desculpa. Tem certeza que ele tirou a máscara. Você não tem é olho. verdade, mas a gente tava tão, conversava tão pouco que eu não percebia. Ainda não conseguiu perceber. Vou te falar: a gente estamos, tam, né? Ah. Com duas mesas aqui, que já é por si só, já é diferente. Uau. E em cima dessas mesas. Eu muitas mesas da minha casa, olha só. É da sua casa? Não, parece muito. Eu parece espero que não seja da minha. Se for pegar a mesa Entendi. da minha casa. Eu não sei, não fui eu que. <laughs> não fui eu que trouxe as mesas. Mas eu vou te falar: em cima dessas mesas, olha só. Uau. Que maravilha que tá aqui. Eu tô com uma. Quero que você dê um close aqui. Ninguém, porque não tem close, né? Uau, uau. Mas olha, olha essa qual... caneca maneiríssima quantos da Spaten. De... Quantos certo? detalhes, ó? Exatamente. Uau. roupa tá bem do lado. Uau. Ó, é uma uau. caneca da Spaten, galera. Uau. Essa que você tá vendo aqui, certo, que tá Como com é que a eu gente. Uma caneca da Spaten aqui. Exatamente. Por quê? A gente tem canecas da Spaten. Eu tenho uma agora. É. Não vai tentar também. roubar a minha. Eu tenho uma, porque elas são maneiríssimas. Você que... não vai quebrar a minha e pegar Sim. a minha. Não, não vou quebrar. Ah. Jamais quebraria. Até porque essa caneca, eu vou te dar além de ela ser super maneira, ela é hiper resistente, viu? A gente poderia derrubar nesse chão aqui. Eu arrisco 100% quase dizer que ela não quebraria. A não ser que eu jogasse com força, querendo quebrar mesmo. Mas ela é super resistente, bonita estilosa, certo? Se você Uau. viu e acompanhou, ela tava com a gente, o Yuri tem um Monique, ó. Munique, putz, já foi Monique? Munique? Pior que não. Maravilhoso é? lá, já, é, é perto, né, a Alemanha, tudo perto ali, Berlim, pega um não, trem, você tá... Uma cerveja tá? Da, do, do país do Gugu, né? Exato, é, não, Berlim, ah, país, exato, obrigado, geografia, foi mal. Ó, <laughs> ah, é. ah, sim, exatamente, você, olha só, a gente tá com essa caneca durante o programa inteiro, você viu, rapaz, Pra, eu não tinha certo? percebido, mesmo agora que eu percebi, você tomar é eu tô muito feliz. Com é, essa caneca, ainda bem. É a gente vai levar caneca. essa para casa, é. mas você também. Se você pede no Zé Delivery agora, uau, uma espátula, certo? Ou algumas espátulas para você aí terminar a sua noite de segundo um pouquinho animado, certo? Você pede uma espátula no Zé Delivery e você vai levar de brinde agora uma caneca igual essa Mentira. que a gente tira de brinde, rapaz. sério, exatamente. A gente já tem, mas você também pode ter um. Se uma. quebrar a minha, você tem que pedir uma dos A-Delivery, hein? Sim, se eu quebrar, mas isso não vai acontecer, né? Opa! Jamais, rapaz. Isso chama é Brinks. Eu claro, não tenho mão boba, né? Eu gostei do episódio de hoje, você gostou? É. Legal. Achei ok, né? E. Cena. Roda a vinheta, Tony, pelo amor de Deus, é. cara! <laughs> Deixa o like. Deixa o like. Deixa o like! Opa! Eu não vi você aí, amigo. Eu tava aqui relaxando, encontrando a paz eterna no retiro da juventude Ben Yurex. Urex. Sim, eu estava fazendo uma meditação com reza que ajuda você a ficar cada vez mais jovem. Três transfusões de sangue diárias, esfriamento escrotal, nada disso traz tantos benefícios quanto o Ben Urex. Assine. Quer ficar jovem como eu? Sim, vem aqui e um dia você pode estar fazendo essa oração aqui nesse retiro pacífico, Benurex. Ben e assim atingindo a juventude é eterna. E atenção, não tem nada a ver com adrenocromo, viu? Vem, assina. Vem com a gente. Vem pro Ben Rex. É jovem pra sempre. Jovem pra sempre. Jovem pra sempre. Jovem pra sempre. Sem adrenocromo. Xabalá, rarabalú. Xabalá, rarabalú. Entre em harmonia com você e com Deus Moloch.